We'll be right back.
Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 251. Tamo indo, né? 251, bastante já. Bom dia, galera. Já queria deixar um salve pro pessoal que deixou seus follows. Alex Emídio, obrigado. Judy Wolf Soul, valeu pelo follow. Bonato 785, obrigado pelo follow e obrigado pelo Prime, meu amigo. Muito obrigado. O Toga, obrigado também pelo follow. Tamo junto. E o pessoal que já chegou logo cedo aí no chat, né? O pessoal vai chegando logo cedo. Túlio RN First, bom dia. Celo Sup, Edilson, meu xará. Thales Andrade, Thiago BTT, Kim Demonha, bom dia. Daniele Morales, bom dia, lastradores e capituladores do bloco. Não, galera, eu posto foto, a galera só lastra, mano. Fui postar uma foto legal lá no Insta, falando do, mostrando como que é a realidade de uma terra em que não tem mais noite, né? Aí a galera começa a lastrar, pede festa na sacada, balada 24 horas, live 24 Bom dia, horas. É de Capitu. Não, aí não. É de Capitu não, pô. É de Capitu não. Aí não. Caramba, quem tá banido? Que é isso? A quantidade de palhaçadinha logo cedo. Bem-vindos aí, Renan Ferreira, Black Nipples, bom dia. Galera que tá chegando aí. Bom, lembrando, né, tá chegando agora logo no Morning Crypto tão cedo. Canecaça de café, super necessária, sabemos que é necessária, né? Já arruma um lugarzinho aí no auditório virtual do nosso bloco Verso, já que aparentemente Metaverso tem dono agora, né, aqui na Europa. E uma descoberta tanto... Eu não vou citar nomes, vocês vão ficar sabendo logo mais. E é isso, né? Bem-vindos a todos! Marcelo Gouveia, obrigado aí, bom dia, meu caro. Vem chegando aí. Obrigado pela sua presença. Mano, minha foto realmente só tem alastrador comentando. É incrível, é incrível. O pessoal acha que é a casa da mãe Joana. Quero café. Ó, o Marcelo, já chega, né? Quero café. Pois é. Ó, a Kim, ela tá com problema na barra de espaços dela. Né, porque a pessoa não consegue escrever sem bater uma barra de espaço, tá ligado? Quando a pessoa coloca espaço, inclusive, entre o ponto final das palavras e tal. É um vício aí. Como ela tava reclamando esses dias que a galera não tava usando vírgula, ela usa demais o espaço, né? Ela vai colocando espaço, vírgula, tudo. Ela usa tudo, sobrando, né? E aí não consegue nem mandar uma mensagem pro bot mais. Valeu, valeu, Gouveia. A Kim fica taxando o Túlio agora. Olha lá. Túlio da Live, nunca é possível ser first. Uai, pra ser first é só ser first antes do Túlio, uai. Uai. O Túlio chega cedo aí e chega cedo mesmo. Chega cedo mesmo. Eu tô montando a live aqui, dali a pouco pisca o Túlio. Né, que eu tô subindo a live, que eu começo a montar a live 30 minutos antes. Eu começo a subir o sistema da live. Porque olha só, vocês acham que é fácil? Fora o tempo que eu levo para poder montar o script da live, porque embora tenha muita palhaçadinha aqui por parte do chat, principalmente, tem muito conteúdo. Eu tenho que pesquisar um monte de fontes diferentes, de um monte de conteúdo diferente. Então, eu organizo a pauta. Beleza, montei o script, organizei todas as minhas tabs, organizei a pauta, achei o que era importante falar hoje, beleza. Aí, quando dá meia hora antes da live, eu boto no Windows, eu reboto o computador, né, que normalmente estou trabalhando no Linux. Aí eu venho aqui para o Windows, aí eu tenho que acertar os drivers de áudio, porque esse microfone novo quebra os drivers de áudio toda santa vez, aí tem que arrumar o driver de áudio. Aí eu tenho que subir o sistema do teclado e do Stream Deck, para poder fazer essas trocas de tela, apagar marreco, essas telas todas. Aí beleza, subiu. Aí eu subo o OBS, que é o software que é responsável por fazer a transmissão. Aí o OBS, quando eu subo o OBS, eu tenho um checklist dentro do OBS de coisas que eu tenho que fazer. Então, o Windows. Normalmente, por mais que esteja configurado para atualizar a hora sozinho, não atualiza. Não sei por que raios. Ele é contra. Aí eu tenho que atualizar a hora na mão.
tenho que acertar o título na Twitch. Aí eu tenho que acertar, aqui vocês estão vendo, ó, aqui em cima, do seu lado direito, esquerdo, deve ser do seu lado esquerdo, né? Do seu lado esquerdo. Você vai ver que tem a data, 2022-06-22, e o número do episódio. Então tem que acertar lá em cima, tem que acertar aqui embaixo, né? Aí, eu tenho que fazer, acertar as telas para poder capturar os browsers. Denuncia quem está chamando o fundador da WB400 de fake. Olha essa Kim, a Kim tá buscando ban, Aí continuando, aí eu tenho que acertei os títulos. Só digo uma coisa, descobri que o Elber é André. Ele stalkeia todo mundo, mas escondia o verdadeiro nome. Tá certo ele. Não há problema nenhum em ser pseudônimo, né? É, assim, como... Não, peraí. Como se Kim fosse seu nome. Só digo isso. Como se Kim, né? Como se Kim fosse o nome da pessoa que tá reclamando do Elber, de repente, porventura, operar e ter um pseudônimo, né? Vamos combinar. Tanto que na live é um pseudônimo, no Discord é outro, né? No Instagram é outro. Mas o nome dela é decifrável. Alguém que fizer uma pesquisa, é olhos atentos, descobre o nome da desgraceira, né? Pois é, vários anões da Kim e ela vem falar do Elber. O Elber, ele usa o Elber em todos os lugares. O Elber é o Elber na live, no Insta, no Twitter. Em todo lugar que o Elber tá, ele é o Elber, né? Mas a Kim não. A Kim, ela tá em... Cara, cada rede ela tá com um pseudônimo diferente. É muito pentelha. Nossa, mano. E vamos lá, invasão de bot de novo. Meu Deus. Bom, estamos sendo... Vou pra live concorrente. Se for, tá banida. Vou continuar aqui, ó. O que eu tenho que fazer? Aí, beleza. Acertei as telas. Acertei essa tela principal, acertei os títulos, tudo, né? Aí eu tenho que montar o sorteio. Aí pra montar o sorteio, tem que ir lá depositar... Bitcoin na Lightning Network, preparar o QR Code, deixar numa tela separada, entrar no Nightbot, preparar os satoshitos e tal. Aí tem que preparar a parte do Pagamarreco. Eu tenho que entrar na competição, já deixar certinho na tela, abrir CoinMarketCap, deixar na tela certinho do CoinMarketCap, tudo para poder trocar na tela, né, de uma hora para outra, trocar aqui durante a live. Aí, bom, mapeei as telas, aí eu tenho que mapear as janelas, pôr o jogo do cavalinho de pé, que também tem o bot lá do sorteio dentro do cavalinho, preparo o cavalinho, beleza. Aí coloco o cavalinho lá de pé. Aí eu preparo o resto dos títulos, aí eu checo todas as transições, ver se não tem transição quebrada, checo todas as telas para ver se está tudo certo. Aí, tem que acertar o contador do início, acerto data, acerto contador, tudo, arrumo os volumes. Tenho que acertar esse sistema que quando eu paro de falar sobe o áudio, tá vendo? É um robô. Aí eu tenho que subir o Spotify, tenho que pôr o Spotify no ponto da música de abertura, aí eu tenho que acertar esse robô do que eu até esqueci, AutoDuck, é Duck até, tem pato aqui, viu, Dani? Eu uso pato na live. Meu Deus, eu uso pato na live, chama AutoDuck. Tem um pato na live, todos os dias. Aí eu arrumo o AutoDuck, que normal, quando eu abro o AutoDuck, ele tá sempre quebrado. Eu tenho que acertar os drivers, ver de onde ele tá capturando o áudio, tudo direitinho. Acerto o volume de microfone, acerto os volumes dessa saída de áudio que vocês estão vendo aí. Aí, nossa, cara, deixa eu ver, é muito, né? Deixa eu dar um skip nos alerts aqui, ó. Só pra... Peraí, que os caras entraram massivo aqui. Eu sei que sai banindo de novo. Deixa eu só passar aqui que entrou muito bot. Não vai parar nunca. Parou? Não. Agora apareceu um bagulho em branco. Quebrou o bot.
Mais um? Parou. Acho que parou. Acho que foi o último. Não, não parou nada, cara. Pera aí, que tem que passar os... Será que vai parar? Acho que parou. Agora. Beleza. É que eu tive que dar skip em todos eles aqui. Aí, então, eu passo as transições, arrumo o script do início, arrumo a parte de áudio, que tem que subir na mão também o sistema, subo o sistema desse cara, vocês estão vendo aqui, ó, tem um tradutor automático em tempo real, subo o bot do tradutor também, que conforme eu tô falando, ele tá traduzindo para inglês aí, pra galera gringa que aparece de vez em quando. E aí, bom, aí dá mais ou menos 10 minutos da abertura da live. Aí é a hora que eu vou fazer a barba, vou arrumar o cabelo, vou, né, passar maquiagem. Não, não tem maquiagem, tô brincando, maquiagem não tem. Mas eu vou lá fazer a barba, vou, né, tomar uma água, preparar chá. A gente testa toda a iluminação, tem que acender todas as luzes aqui, já testa tudo pra ver se não vai, tá tudo funcionando. Aí 5 minutos antes da live, normalmente, a gente aperta o botão pra dar o start. E na hora da live, na hora de começar a live, aí essa parte é muito louca, porque depende de uma sincronização minha aqui. A música da abertura, ela não é um vídeo. Ela não tá embedada no vídeo da abertura. São duas coisas distintas. A música da abertura é a música da Riot. Tá lá na playlist no Spotify da Riot. E o vídeo da introdução é uma coisa separada. Então eu tenho que baixar no mouse o áudio. É na mão, baixo o áudio. Dou start na música no Spotify e aperto a intro da live. Aí vocês vêm e falam, nossa, que bonito! A música, o vídeo então bate certinho com a música. O mar alive de amanhã quando acaba a de hoje, né? É mais ou menos isso, Aí eu dou play no Spotify, aperto o botão para trocar para a tela da introdução. Aí parece que a música tá sincronizada, porque dá os cortes lá direitinho, mas na verdade é porque eu tenho que... Eu primeiro aperto a música, espero um segundo e troco pro vídeo. Aí ele sincroniza e bate. São duas coisas distintas, a música tá rolando de um lugar, o vídeo tá rodando em outro. Quase o Windows 95, quase. Toda essa tralha aqui queimou o outro computador, derreteu o Mac, né? Maczinho velho, coitado. Pediu arrego, aí eu tive que correr, cara, e comprar esse computadorzinho um pouquinho melhor. Obviamente não é o super ideal, não é um super computador, mas é melhor que o Maczinho lá, é com Windows, pra poder fazer a live, né? Cara, é mó treta, a galera acha que, né, beleza, o Ed senta lá, dá além play e tá falando. Agora é gambiarrento, Lu. Ah, sempre fui, né? É, XGH, mano, XGH, Extreme Go Horse aqui. Né? Pelo menos eu sou organizada, é gambiarra organizada. Eu sei cada passo da gambiarra que eu tenho que fazer. Né? E aí se engasgar, se der pau, tudo, pode sair o vídeo da introdução sem a música. Ou se é a introdução sem o vídeo, igual aconteceu outro dia. Rolou a música e não rolou esse o vídeo. Esse PC foi do WP400? Não. Esse PC aqui é um MSI que eu achei com puta de um desconto aqui na Estônia, mas só tem na Europa esse computador aqui. Só tem na Europa. Ele, cara, ele não é um computador super bem acabado, super bonito. Ele só tem uma especificação mínima bacana pra fazer a live e segura a bronca. De vez em quando vocês já viram que dá uns paus, né? Mas é muito raro. É muito raro dar problema. E eu consigo fazer... Eu peguei essa especificação pra conseguir fazer a live a 1080p, 60 frames por segundo. Pra pelo menos ter uma qualidade bacana de vídeo, né? De vídeo, de áudio, tal, de streaming. Então é 1080p, 60 frames por segundo. Pelo menos isso tá bacana, assim, em matéria de qualidade, né? E pane mesmo acontece, é raro acontecer. Descobri aqui uma pane do Stream Deck que tá dando. Se eu apertar dois botões rápido, ele meio que trava o computador. Não faz sentido, né? E para a live. Então, essa é uma. Tem uma que eu não descobri ainda, que é que desconecta todos os USBs. Seus dados na nossa nuvem. Seus dados na nossa nuvem. A gente vai falar de dados na nossa nuvem hoje e os riscos que isso implica, né? A gente vai falar disso. Bom, é isso. É mó treta pra subir qual essa live. Câmera?
Eu tô utilizando uma face cam da própria Elgato. Essa Elgato, ela é. Não, não sou eu, é outro gato, né? Foi boa. Essa Elgato é uma marca aí comprada pela Corsair. E eles fabricam coisas aí pra game, pra streaming e tal. Então eu uso o Stream Deck, que é da Elgato. E a Face Cam, que também é da Elgato, faz 1080p, 60 frames por segundo, RAW. Então a qualidade de vídeo sai bacana, né? É, e aí eu tenho uns milhões de abas aqui. Tem aberto ao mesmo tempo. Tem um Firefox, tem um Brave, tem um Chrome. Tudo ao mesmo tempo. É. Mas tá aí, tá funcionando. Tá funcionando. Esse PCWB400 foi ótimo, né? Quase. Ed, podia ter sido. Agradeço imensamente suas doses de amplo conhecimento diário, que você seja sempre iluminado. Ah, obrigado, Dom Diego. Valeu pela força, cara. Tamo junto. Mas então, passada aqui a explicação de como funciona o start do nosso programa e um pouquinho do setup que eu tô usando. É, e esse microfone aqui é uma aquisição nova. Foi um presente da Convex para melhorar a qualidade do áudio aí, porque o outro microfone tava dando uns probleminhas. E a Convex falou, não, cara, você não pode ter problema no áudio, não. A gente vai te ajudar aí. E aí a Convex patrocinou esse mic, que é um Shure MV7. Com um braço bacana assim para eu poder trabalhar. E aí tá tudo configuradinho, né? Aí ficou bacana. Então, a câmera é essa Face Cam. O microfone é o Shure. O computador é um Core i7. Convex acertou. Agora a voz está sexy. Agora a voz está... Antes não tava, né? É que precisa de equipamento. É que nem filtro do Instagram. Tem um monte de gente. É que eu também não vou citar nomes. Mas tem influencer de Instagram aí que não consegue fazer uma live aparecer na frente da câmera sem filtro, né? Então eu preciso de filtro de voz também, né? Vamos combinar? Já a gente, cada ferramenta, né, você filtra e embeleza a ferramenta, né? Então, assim, eu trabalho mais com a voz, então vai lá. Eu, como sou anti-influencer, a imagem eu quero que se dane, mas a voz, cara, a voz, o som, na minha concepção tem que ser muito bom. Eu sempre fui chato, né? Redundância. É, trabalhei com música muito tempo, tal. Eu sou um puta de um cara chato pra voz e vídeo. Trabalhei com produção de cinema. É, já contei aqui a história, já fiz filme, já trabalhei como cameraman, já fiz uma porrada de coisa. Então, eu sou chato, eu gosto de ter a qualidade da imagem e a qualidade do áudio, elas têm que ser boas, mas mais do áudio, porque é a principal ferramenta, né? Muita gente pega o celular e deixa de lado e fica só escutando a live. E não tá vendo o vídeo, não tá vendo a imagem. Então, embora a imagem, por ser streaming, ela tenha que ser muito boa, eu priorizo. O áudio tem que estar 100%. A imagem, até porque, pô, né, o modelo não ajuda. Então, a imagem pode ficar 98%. Se ficar nessa faixa de 98%, pra mim tá beleza. Mas o áudio tem que estar 100%. Não foi hackeado, não. Né? Vamos lá, ó. Assim que chegamos a 450 inscritos, então, já estamos com 259. 58% da meta. A gente vai ter o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Sabe que dia é hoje? Edição limitada. Não, hoje é dia 22. 22. Sabe o que significa? O que é dia 22? Não sei. Isso mesmo? Nada. Mas é só pra lembrar que não são 23, nem 22. Nem 22, é verdade. Mas apenas 21 milhões de BTC. Pô, tá certo. 21 milhões de Bitcoin, comprem Satoshis, aproveitem que tá em desconto, tá em promoção na lojinha, né? Na lojinha do Satoshis tá em promoção, então aproveita aí. Chegamos a 60% hoje? Quem sabe, hein? Quem sabe? Será que a gente chega a 60%? Depende da galera aí. Cypherpunk perguntou, o que é a Convex? É de Oz. A Convex Research é uma casa de análise e ela faz, monta estratégias de investimento. Tem uma área que trabalha com cripto, que é o CFM, tem uma área mais tradicional, tem ações de empresas gringas, ouro, essas coisas, né? Então eles montam estratégias de investimento
eles têm tem muita força na parte educacional em relação à educação financeira, né? E o CEO é o Richard Rittenbaum. O Richard é um cara bastante, é um economista bastante conhecido no mercado. Ele é o CEO, fundador da Convex, ele e a Tata Setter, que é a esposa dele. Então eles tocam a Convex com essa ideia de trazer muita educação financeira e montar o que eles chamam de estratégias convexas. Essas estratégias convexas de investimento é para que você não precise ficar aí se matando no trade, olhando o gráfico, se preocupando. Ai, amanhã caiu, subiu, como que vai estar? Vende, compra. Não é isso. A ideia deles, que eu acho que é muito bacana, é você montar uma estratégia que, cara, você não precisa se preocupar. Você vai lá todo mês, faz o seu investimento lá diversificado, de acordo com o perfil, de acordo com o que você está fazendo, de acordo com a sua estratégia. E, cara, não esquenta a cabeça, saca? São coisas mais com mais fundamentos, assim, não tem coisa muito... Não tem aposta, não é uma casa de aposta, né? E os caras fazem, pô, uma baita de uma estratégia sólida, assim, e tem tido bastante sucesso, né? O CFM já tá no ar, acho que há 4 anos, já. E aí, como eu comecei a live com essa ideia de trazer, no ano passado, né, com a ideia de trazer educação sobre o universo cripto, e acho que a gente tem tido, né, um certo sucesso em relação a esse assunto, eles se aproximaram, falaram, cara, pô, a gente gosta do que você tá fazendo, educação, a gente quer estar próximo, como que a gente pode evoluir juntos, né, na parceria? Aí a gente desenvolveu a parceria, eles começaram a patrocinar o programa o ano passado, e esse ano eles me convidaram para atuar como CTO e tocar os outros projetos lá dentro. Então a minha atuação dentro da Convex, ela se expandiu. Eu tô fazendo, aí é para os assinantes da Convex. Tem um podcast semanal, tem um relatório semanal, bastante detalhado, tecnicamente, né, com fundamento sobre uma criptomoeda, que sai semanalmente. Tem o podcast semanal, o Morning Crypto, que é diário, e uns projetos que eu tô tocando lá dentro da Convex de digitalização de alguns processos, construção de algumas coisas novas e tal. As 4 heads semanais de cripto. Essa semana de BTC foi top. Sugeriu um legal, índice, né? Para ter organizado em qual relatório data esta cada cripto. Então, a gente conversou sobre isso. Isso vai ser organizado, tá, Kim? Porque hoje, esse relatório que eu monto, ele tá dentro do relatório semanal. Mudou de patamar com a participação do @ed. Obrigado, valeu. Mas vai ter, Kim. Isso a gente já conversou sobre, porque hoje tem muito material. Eu acho que eu já fiz essa avaliação. Como é semanal, e ela tá acontecendo desde o início do ano, cara, tem muita criptomoeda já com essa análise fundamentalista, né? Técnica. Da onde veio, o que faz, como funciona o modelo econômico, alguns casos de uso, o time, quem está por trás, o que estão fazendo e tal. Então tem muita informação. Tanto é que cada relatório que eu monto, ele está saindo na casa aqui entre 10, 11 páginas, tem uns que saem com 15 páginas, isso semanalmente. Só a minha parte do relatório, né? Fora o restante do relatório do CFM, onde ele vai, semanalmente, vai junto, né? Ele é embutido. Então, só a minha parte tem sempre entre 10 e 11 páginas e sem groselha, sem enrolação, né? É direto e reto o conteúdo. Então, eu busco muitas informações, compilo todas elas. É como se fosse, cara, quase que um e-book semanal que eu escrevo para Convex. Isso toma bastante tempo, mas estou tentando fazer direito, né? Então, a Convex, cara, como uma casa de análise, assim, faz um trabalho muito sério. Essa aproximação com o Morning Crypto ajudou muito aqui, porque eles, inclusive, patrocinaram, por exemplo, o nosso campeonato de Valorant, né, que tô devendo a gente fazer a próxima edição, é que cansou demais. Minha voz ficou ruim por um mês, né, foram muitas horas narrando, né, e aí pegou, foi pesado. Mas, vamos, a gente vai ter o próximo também. Então é isso, Cypherpunk, a Convex é uma casa de análise, cara. É uma casa de análise. E detalhe,
Eu acho que talvez seja um dos pontos mais importantes em relação a Convex. É uma casa de análise independente. Independente. Ela não foi comprada pela XP, ela não está associada a um banco, ela não está vinculada a uma instituição gigante do mercado tradicional, financeiro aí. Não está. Né? Então, isso dá uma certa liberdade para a gente poder atuar e poder escrever a realidade, sem viés, né? Sem ter que... eu vou bajular um, vou bajular o outro, vou pegar leve nisso aqui porque é do interesse dos caras de pegar leve e tal. A Convex me dá a liberdade absoluta de escrever e falar o que eu pensei. Inclusive, quando eles me contrataram para a CTO, uma das coisas que foram acordadas é que todo esse trabalho que eu executo com Morning Crypto e tal, isso não seria alterado em hipótese alguma. Não mexeria no formato do Morning Crypto e era para continuar com o Morning Crypto, né? Faz análise gráfica também, não é só fundamentalista, Takushi. A Convex, eles têm diversos analistas de diversas áreas, mais o próprio Richard, que pô, é um economista super renomado. Então os caras passam a semana olhando para sinais, olhando para métricas, olhando para uma porrada de coisa durante a semana. O trampo dos caras é ficar debruçado em cima de sinais justamente para poder trabalhar e entregar isso para quem assina, né? Para os usuários da Convex. E fazer ajustes. Ah, precisa fazer um ajuste aqui, precisa fazer um ajuste lá. Não, isso aqui não mexe. Ah, mas o mercado está caindo, o que eu faço? Não sei o que, cara, não mexe. Os fundamentos estão intactos. Não, nisso você não mexe. Vamos lá fazer um ajuste numa outra coisa, mas tem coisa que você não mexe. Então, eles são bem sérios e criteriosos, né, em relação ao que eles apresentam. Então, tem análise gráfica para onde está indo, olham fundamentos, e aí, no conjunto da coisa toda, aí eles montam os relatórios e fazem as recomendações, né? Eu não faço recomendação, eu faço análise, né? Faço análise, eu não faço de forma alguma, eu faço recomendação. Primeiro, eu não sou economista, não tenho interesse em ser, não é minha praia, não é o que eu gosto de fazer, né? Mas analisar as coisas, para onde estão indo, o que está acontecendo, esse sinal pode impactar nisso, isso não é tão legal, isso aqui, isso eu gosto de fazer, né? É porque isso está muito mais ligado à minha área de cibersegurança. Fala pro Richard para você sortear relatórios e análises aqui no chat quando bater as metas. Pode ser, né? Pode ser. Conversar com ele. A gente já fez sorteio aqui de assinatura da Convex, né? A gente fez sorteio de assinatura da Convex. Eles liberaram uma. Você capitula? Cara, eu capitulo toda semana. Porque todos os textos, quando eu monto os textos para Convex, eles vão com um sumário, tem índice, tem capítulo... Tem tudo certinho nos documentos. Eu não sei, né? Assim, obviamente ele ajusta para colocar no relatório, mas assim, quando sai daqui compartilhado, é um doc assim, ó. Tinindo. Já revisado, né? Ortografia, gramática. Eu releio, ajusto os textos e tal. Modéstia à parte, eu não escrevo mal. Eu acho que eu sempre escrevi bem, né? Eu sempre tive blog, sempre escrevi. E acho que o conteúdo tá saindo bacana. Deixa eu trabalhar para você, Ed. Pô, Nak, eu tô precisando de ajuda aí, cara, nas redes aí, mano. Vamos conversar qualquer hora, hein? Estão procurando gente para integrar a equipe de análise? Nak, de verdade, eu não sei. A Convex tem, como são diversas áreas, e eu tenho muita... Porque além do Morning Crypto... Além do trabalho que eu faço com a Convex, além dos projetos que eu tô tocando com a Convex, que eu tenho agora uma equipe de desenvolvedores que eu tô coordenando para os projetos novos, né? E acertos das coisas que tem e para os projetos novos. Então, a parte de análise e marketing dos caras, eu vou falar assim que eu interajo muito pouco. Muito pouco mesmo. Né? Só quando vem demanda, assim, a gente quer implementar uma coisa nova aqui no Money Crunch. Money Crunch é um portal da Convex, é um portal aberto
com informações do mercado financeiro. Super bacana, diga-se de passagem, tá? Money Crunch, super bacana. E o pessoal criando conteúdo, às vezes precisa de um acerto lá, eu preciso ver o que, que é, é criar um bot, é alguma coisa, aí eu preciso organizar o time para fazer. Então, fora o Fórum Morning Crypto, que me toma aí por dia, por volta de 5 horas do meu dia, né, trabalhando só no Morning Crypto. Aí eu tenho um expediente na Convex e tenho um expediente também na Original Mai. Então, tem que ir acertando as coisas, né? De vez em quando eu assisto uma série, jogo um Valorant e faço um bot pra mim aí, porque é legal fazer bot, né? Então vamos lá, galera, vamos lá, ó, vamos lá pro Paga Marreco de hoje, dados os recados. Ah, quem quiser se inscreve aí, usa seu Amazon Prime, esse Amazon Prime aí que te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, sorte grátis, desconto, promoções na Amazon, ainda permite você se inscrever aqui no programa no Morning Crypto, aqui no Edios TV, na Twitch, pra você, primeiro, não tomar AD, você poder participar dos sorteios exclusivos para os inscritos, você pode... Tem preferência aí nos sorteios também, né? Em geral, inscritos têm mais chances. E tem um monte de coisa legal aí para participar da DAO, né? Tem experiência de participar da DAO. Então, a experiência de participar na DAO, isso que vai ser muito importante daqui a alguns anos. No currículo de todo mundo, tá? Então, vamos construindo isso junto, né? Canário Belga mandou uma mensagem no chat. Alguém sabe por que todos os links de download do Ubuntu tem na descrição AMD4? Tentei instalar no Intel e não funcionou. Você talvez esteja instalando, talvez não seja AMD, talvez seja ARM. Tá, Canário Belga? Acredito que ao invés de AMD, talvez seja ARM. O ARM... É tipo processador de celular. Então, seria uma versão para celular. Provavelmente, para instalar no seu computador, para funcionar, você vai procurar a X8664, tá? Ao invés de ARM. Deve ser isso aí, tá? O canário mandou mensagem ali no chat, perguntando do Ubuntu. Então, muito provavelmente, você precisa aí de um X8664 ou I386, provavelmente I386 também é para computador velho, muito velho, né? Muito velho. Raspberry Pi também é ARM, né, Cypherpunk? Pode ser. Raspberry também pode ser ARM. O protocolo que é o tipo de processador, é o tipo de barramento, o processador que ele vai utilizar. Então, muito provavelmente para funcionar no seu computador aí, ou vai ser uma versão I386, ou vai ser a versão X86, 64 bits. Certo? Então, eita, quase que eu aperto os botões tudo errado. Meu medo de apertar os botões errados é travar a live. Vamos lá, pagar marreco de hoje. Foram 3.500 bloquitos de 9 participantes. 44% apostou que Cell estaria positivo e 56% apostou que Cell estaria negativo. Na live de hoje. Então, que rufem os tambores e vamos ver em que pé que ficou a Cell. Nossa, cara. Puta, bati o botão junto. Pataquada, né? Oh, meu Deus. Aí tá aí, ó. Negativou 20%. Tudo que sobe muito tende a cair muito também, né? A galera tá brincando de short squeeze, né? Aparentemente, a galera... Pois, e esticou e comprou o movimento da galera achando que era GameStop, né? E de repente o mercado começou a atuar de novo e meio que trouxe para baixo. Então, Cell... Nossa, mano, esse short... que short squeeze zoado da galera, né? A cor... Não combinaram direito? Porque assim, um monte de influencer da Celsius começou a colocar no nickname no Twitter... Short squeeze, Celsius short squeeze, e falando pra galera, não, vamos comprar pra ajudar a empresa, ajudar o token da empresa e tal. Ajudou até
Mais ou menos, né? Pô, mano, aí, cara. Mas 20%, 20%. Subiu, subiu, subiu. Chegou a bater 300% de valorização aí da moeda dos caras, né? Do token dos caras. E caiu, negativou 20%. Quem apostou que estaria negativo se deu bem. Quem apostou que estaria positivo se deu mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. E lembrando que no final da live de hoje vai ter sorteio de satoshis. Serão 2.251 satoshis para o sortudo. E para poder participar do sorteio, basta escrever satoshitos no chat. Escreveu satoshitos, você automaticamente está inscrito para participar do sorteio de satoshis que vai acontecer no final da live. Sendo que o único requisito é que a pessoa esteja online na hora do sorteio. Se a pessoa não estiver online, o chat abre contagem, se não tiver, eu tenho que sortear outro. Decisão do chat, eu só acato, né? Decisão do chat, eu só acato. Vamos lá para a Vamos pauta de hoje. combinar, Vislaude. Na Celsius ninguém solta a mão de ninguém. Isso, tem que combinar direitinho, né? Ninguém solta a mão de ninguém, mas parece que soltaram. Chegou um ponto aqui que a galera falou: Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Aí os caras cresceram o olho e falaram: Nossa, mano, pampamo mesmo! Vou vender, né? Os caras. Ah, short squeeze é pump dump declarado, né? Saiu no Twitter. Aí os caras: Vamos lá, compra, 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 vamos pampar, vamos pampar. Só que esqueceram de avisar pros caras que quando chegasse aqui não era pra vender. Aí os caras olharam e falou: Opa, opa. Deu 300%? Ô, 300% é daquela coçada na mão. Os caras falaram: Ah, cara, assim, eu gosto da Celsius, sabe? Eu gosto da Celsius, mas eu não gosto tanto assim. Aí os caras meteram a mão, velho, venderam. Ô, pela metade de onde chegou praticamente, né? Metade, vai, caiu, caiu bastante. Tá em 1, chegou a O 1,50. famoso amor perfis Goodman. É, né? Famoso amor passageiro. Perfis Goodman. Amor passageiro. É. Dinheiro bom é dinheiro no bolso, né, Andrew? E os caras são amigos da plataforma até a página 2, né? Na página 1, gosto da Celsius, mas gosto mais de dinheiro. É, tem uma galera aí que pensou exatamente isso. E desceu o dedo. Desceu o dedo. Short squeeze, né? Tá. Ah, vamos ver. GameStop, é GameStop. GameStop, olha o que os caras fizeram. Liquidaram um monte de gente? Tenho certeza. Tenho certeza que a galera que tava shortando o Celsius foi liquidada nesse movimento, que era um dos motivos do movimento, né? Liquidar a galera que tava apostando na queda do preço e possivelmente manipulando pra queda. É, liquidaram um monte de gente, fizeram suas vendas, ficaram felizes pra caramba. Agora, né? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Pauta de hoje. A pauta de hoje não é muito longa, mas tem conteúdos densos. Pelo menos dois conteúdos aqui que eu quero analisar com vocês. É, vão ser interessantes. Então, a gente começa falando sempre aqui de governos reguladores. Vamos falar de Wyoming, vamos falar de energia do Bitcoin. Vamos falar de um relatório novo que saiu lá do BIS. Tem SEC, tem Exchange, Solana, Solend, Celsius, volta na pauta Celsius de novo. Vamos falar de uma vulnerabilidade no Mega. Mega é aquela plataforma de armazenamento de dados criptografada pelo Kim, né? Pelo Kim. Kim.com. Quem não conhece Kim.com, conheça-o pelo senhor Kim. É, mas apareceu uma potencial vulnerabilidade na plataforma, que eles têm dito aí, há 10 anos praticamente, que a plataforma, nem eles sabem que dados estão sendo armazenados lá. Mas surgiu uma coisa aí um pouquinho séria. Obviamente é contornável, mas que poderia permitir a interessados, de repente, interceptar e descobrir as chaves privadas dos usuários.
E aí, mano? Kim Pamonha não, é outro Kim. É primo dela. É primo dela, mas é demônio também, viu? É demônio isso aí é demônio. Né? Pogarel perguntou ali no chat, né? As Automated Market Makers, AMM, tem poder de pampar as moedas quando quiserem? Tipo aquela Intermute? Cara, pra infelicidade geral da nação, tem, Fogarel. É, são muitas vezes muito grandes baleias. E baleia consegue manipular o mercado, né? Ainda mais um mercado tão sensível como o mercado cripto, o mercado de DeFi. Então esses caras, eles fazem, assim, atuando, fazendo o seu papel corretamente, os bots de arbitragem dos Automated Market Makers, eles fazem com que o ecossistema fique saudável. Mas é óbvio que tem muita ganância e que os caras vão tentar tirar o máximo de proveito para si mesmos, né? Então eles vão colocar transações com fees maiores que as suas quando as oportunidades forem suas, quando as oportunidades forem boas. Eles estão de olho no mercado o tempo todo e vão tentar tirar o máximo de valor que eles puderem. Se para isso for necessário manipular o mercado para cima ou para baixo, eles fazem, tá? Eles fazem. A coisa se agrava um pouquinho mais quando o Automated Market Maker é controlado por um minerador. Porque aí ele consegue garantir que a transação que vai entrar é a transação dele, para ele pegar a oportunidade. Então, se ele é um minerador com um bom hash rate, né, uma boa capacidade de mineração, ele vai fazer o que for necessário, inclusive censurando a sua transação se for necessário, para tirar, para pegar a oportunidade para ele. Porque como são eles que escolhem quais transações entram nos blocos, se tiver uma oportunidade que você está tentando pegar, ele pode tirar a sua transação e colocar uma transação dele. Ou pode fazer um sanduíche com a sua transação, comprando do mercado mais barato, fazendo o preço subir, para ele poder vender mais caro para você. O mesmo token que você está querendo comprar, porque ele tem essa informação. Então, sim, as Automated Market Makers, que são bots, normalmente de arbitragem, que ajudam a manter o mercado de DeFi saudável, se ele for malicioso, ele pode, sim, manipular o mercado para cima ou para baixo. E se ele for de um minerador, aí, meu amigo, ele tem controle absoluto. Tá? O Agavaz colocou ali, ó. Isso tá lindo. Eles fazem esse pump e dump e os outros botão pra lixar a baleia na rede. Ah, esse mundo é muito louco, o cripto, né? Esse mundo cripto é muito louco. Aí já entra na questão de OTC. OTC normalmente é um balcão de venda, né? Onde você vai lá e negocia direto no balcão. No balcão normalmente não tem esse esquema, assim, né? Normalmente não. Mas é possível, no OTC automatizado, que é o que essas exchanges descentralizadas, no final das contas, tentam ser, né? OTCs descentralizados. Porque o OTC tradicional, você vai lá, fala com alguém, o cara tem um montão daquela cripto, e faz um acordo e compra direto com o cara que tem um monte. E aí você consegue conseguir preço por volume, e o preço por volume ele vai fazer de acordo com um momento de mercado em que ele adquiriu aquela cripto, ou vai conseguir a cripto com quem tem e te repassar e tal. Então o OTC é um balcão. Os swaps, Uniswap, SushiSwap, WBSwap, esses caras todos aí, fora o WBSwap, eles quase fazem um papel de OTC, né, descentralizado. Mas aí, nesse caso aí, pode morar uma possibilidade de manipulação, sim, Fogarel. Justamente por causa desses bots de arbitragem, os AMM, né, os Automated Market Makers, e por essa lógica de mercado, ela pode acabar sendo manipulada. Sempre em favor deles, né, sempre em favor deles. Por isso que é muito importante quando você vai utilizar, eu sempre falo aqui, se você vai fazer uma transação
Numa Uniswap da vida. E a gente vai passar por Uniswap hoje, tá? A gente vai ver um pouquinho da Uniswap. Quando você vai fazer uma transação numa Uniswap da vida, é muito importante que o seu MetaMask, ele tenha uma configuração lá que define uma margem, né, que você está disposto a perder. Ela vem configurada por padrão por 0,5%, mas 0,5% dificilmente você consegue fazer a transação, sempre é negada. Então você colocar uma margem lá, quando você está disposto, vai 1%, no talo 2% no máximo, só não deixa ela indefinida. Porque se você deixar indefinida, quando você mandar a sua transação sem esse limite que você estaria disposto a perder na cripto, pode ser que os bots de arbitragem vejam como uma baita de uma oportunidade para te drenar o máximo de tokens possíveis. E aí você vai se ferrar. O Alan Barré mandou ali, ó, mas essas coisas de subir o preço do ativo para depois vender para a galera é uma parada que também acontece no mercado tradicional. Acontece, sem dúvida. Tá certo que no mundo cripto isso é elevado a 100, mas é uma coisa presente em todos os mercados. É fato, é que não é bonito, né? E isso no universo cripto, é elevado, cara, a 100, é exponencial a parada, né? A galera atua, cara, sem escrúpulo nenhum. Por isso que existe aí, por exemplo, uma alavanca... vamos combinar. Alavancagem de 20x... Tem exchange com alavancagem de 100x. 100x. muito zoado, né? Então, isso você não vai achar no mercado tradicional. Limite que você consegue tomar de empréstimo. Isso tem no mercado tradicional. E é um gatilho, é um controle que foi instituído justamente para evitar abuso. Aí você pega... Os DeFi da vida, que deixam você fazer, tomar empréstimo de qualquer valor sem sequer collateral. Aí a gente começa a ver os tais dos flash loans, né? O cara toma um empréstimo de 100 milhões sem collateral e aí faz um puta de um movimento, sacaneia uma plataforma e, sei lá, ganha 10 milhões no movimento desse, paga de taxa só de fee do Ethereum lá e do Lending, paga 800, mil dólares. Então, o cara pagar $1,000 para fazer 10 milhões em uma só transação, pode parecer incentivo suficiente para o cara que tem conhecimento do mercado, né? Ô, Túlio, 20 é pouco, tem que ser 200x de alavancagem, né? Cara, se com 20 a 100... Já aconteceu o que aconteceu com o mercado. Imagina se batesse 200 de alavancagem. Olha o NAC. Na SimpleFX, SimpleFX, é até 400%. Cara, isso... Mano, 400%. Oh, na boa. Isso chega a ser pornográfico, cara. Na boa. Alavancagem de 400x é pornográfico. Se é pornográfico, cara. Cordinha no pescoço, essa turminha aí ajuda chutando o banquinho do pobre mortal. Ah, total, Dom Diego, total. Os caras, às vezes você não precisa nem estar com a cordinha no pescoço. O cara chega e fala pra você, sobe nesse banquinho aqui e te oferece caviar, né? E aí atrás, assim, tem lindas modelos. E tem, sei lá, um palco, tem um apresentador bacanão fazendo uma chamada. E falou, e agora ele vai colocar a corda no pescoço? Olha essa corda que tem aqui, ó, fios de ouro, né? Fios de ouro. Essa corda, ela foi feita aí por monges budistas, né? Com, sei lá, né? E aí você vê a história, aí o cara conta uma história e vai lá, a pessoa coloca a corda no pescoço, mó feliz, que é uma corda de fios de ouro. O banco é de marfim, onde ele tá de pé, e ele tá de pé num banco de marfim e tal, não sei o que, vai lá e tal. E aí vem o cara só e chuta o banquinho, né? Tem ator famoso ajudando, né, Alan Barré? E aí o cara vai, passa o pé no banquinho só e pronto, né? Cara, é muito assim. Ô mercado desgraçado, né? Cara, é coisa de cracudo isso, Naki, ó, ainda reconhece, pelo menos, é muito de cracudo essa parada, cara.
Aí o mercado muda um centavo, o cara é liquidado, né? Os caras tomam uns liquid lá. O cara pede desculpa ainda e dá risada. É safado, mano. É salafrário isso aí. Oh, meu Deus. Na WB Swap, você tem alavancagem com seguro de vida. Olha lá. Você tem alavancagem com seguro de vida. Os caras te levam de limusine lá pra colocar a corda no pescoço. Põe um tapete vermelho e tal, né? E aí os caras vão te convidando e chega aí e tal. Acorda lá com fios de ouro, né? Com um nó feito por um mariner, né, dos Estados Unidos, né, que manja tudo de nó e tal, pra ter certeza que a porra não vai soltar, né? E vai lá, mó esquemão bonito, cara. Né, de repente quem vai passar o pé no banquinho lá, sei lá, cara, vai... Né? É assim que funciona, o mundo infeliz esse nosso, né? Então, vamos continuar. A gente vai falar de governos, vai falar de Solana, vamos falar aí de descentralização. Os blockchains são descentralizados? A gente consegue fazer uma avaliação se os blockchains são descentralizados? O que é necessário para fazer essa avaliação? A gente vai olhar quais métricas a gente conseguiria olhar ou deveria olhar para definir se uma plataforma é descentralizada ou não. A gente vai falar sobre mineração, vai falar sobre Tether, USDC, vamos falar de Uniswap e NFTs. Parece legal, mas de repente não parece mais tão legal. Parece que é bom. De repente parece que não é mais tão bom. Por quê? Vamos descobrir em instantes. Mas vamos começar aqui falando sobre o Wyoming. No Wyoming, uma empresa de energia chamada Black Hills, ela começou a incentivar o mercado a criar uma regulação nova sobre a distribuição de energia, justamente para poder abastecer os mineradores sem que ocasionasse um aumento de preço para o consumidor comum nas suas casas da energia. E neste momento, acabam de fechar no Wyoming o primeiro contrato sob esse novo tipo de acordo, que não existia até então, né? É um acordo de energia para todo mundo. E aí, se consome muita energia, não tem energia para os outros, todo mundo paga o pato, né? No caso dos caras aqui, eles criaram, então, trabalharam junto com o governo para passar um projeto aí de uma tarifagem diferenciada, levando em consideração a característica dos mineradores. E aí teve o primeiro projeto que fechou o contrato com os caras agora. Olha lá, a primeira proposta dos caras para essa nova tarifa foi em outubro de 2018. Há 4 anos atrás. Os caras falavam... Vamos ver o que, que os caras falavam. Vamos chamar o Ricardo para dar uma força para a gente e ver o que, que os caras falavam. Olha só. Chega aí, Ricardo. O que, que eles estavam falando lá, tarifas governo? Tarifas existentes do Estado são insuficientes para atrair negócios de blockchain enquanto continuam a fornecer um serviço seguro, confiável e acessível aos clientes de varejo existentes. E aí eles criaram essa nova tarifa e é diferenciada para as empresas de blockchain. Ao fornecer uma opção de serviço interruptível de blockchain, podemos atender às altas demandas de energia da indústria de blockchain sem adicionar custos blockchain aos nossos clientes de varejo existentes. Pois é. Então os caras têm aí, ó, vai fornecer até 45 megawatts, opção de expandir até 75 megawatts para o novo cliente por 5 anos. Interessante isso. O mercado vai se ajustando, né? O mercado entende que a mineração, ela é interessante. Ela gera emprego. Ela é interessante. Do ponto de vista econômico, do ponto de vista social. É o Fabilion Shine aí de novo, né? O Block Shine. Pois é. Então tá aí. Mudança lá, primeiro cliente. Vamos ver como que vai ser daqui pra frente, né? De repente os caras começam a ver benefício aí, começam a se mudar pra lá. Quem sabe? Kiko, obrigado aí pelo subgift.
O Kiko já dropou 46 subgifts. Fepere, agradece. É isso aí, agradece o Kiko, Fepere. Você se torna membro do bloco. Membro do bloco não toma AD. Participa da DAO. Participa dos sorteios exclusivos para os inscritos. E mais um monte de coisa, tá? Então, bem-vindo aí, novo membro do bloco, minerador. Tamo junto, tamo junto. Valeu, valeu, Kiko. Valeu pela força. Então, tá a chamada dos caras aqui. Eles falam, ó, eles vão fornecer esse serviço para as empresas que forem consumir pelo menos 10 mil quilowatts de energia. Eles vão fechar um pacote. E ainda tem uma coisa interessante aqui, ó. Os clientes ainda vão receber 2 dólares de crédito por cada megawatt hora que eles fornecerem para os clientes na nova tarifa. Então, os caras conseguem... O que eles estão fechando? Pacote fechado de energia. Pacote fechado. E eles vão conseguir reverter para os outros clientes até 2 dólares por hora. Porque eles fecharam o pacotão, venderam um montão de energia e vão reverter para os outros clientes da empresa. Interessante o modelo. Os caras têm a capacidade de fazer isso e vão utilizar isso como incentivo. Me parece interessante, né? Para o cliente, para o consumidor normal. Pode ser que a tarifa até caia ou não é mexida. Ou até cai. Pode ser bacana isso aí. E o BIS... O BIS emitiu um novo relatório. Tô compartilhando com vocês o link, tá na tela já. Vou dar um zoom aqui. Que eles falam sobre o futuro do sistema monetário. Futuro do sistema monetário. Nesse artigo do futuro do sistema monetário, eles colocaram uma tabela onde eles comparam como é o sistema monetário atual, com coisas que eles consideram que sejam boas, não tão legais ou ruins, aí que são representadas pelas cores verde, amarelo e vermelho. E aí eles comparam o mundo, o sistema monetário atual, o sistema cripto e uma visão de sistema monetário do futuro, né? Nessa visão de sistema monetário do futuro, onde vocês vão perceber no documento que tudo é verde. Tudo é verde, óbvio, né? Tudo é verde, óbvio. Seria uma fusão do que seria o sistema monetário hoje, mais o que tem no sistema monetário cripto, que do ponto de vista de governos e reguladores, tem que deixar isso muito claro. Do ponto de vista de governos e reguladores, é interessante. Não significa necessariamente que o que está aqui é bacana para o a pessoa normal, os seres humaninhos, né? Como eu, você, alguns bots, né? Que a gente tem aí como Tuco, Fabillions, Daniel Morales, alguns outros, né? Que é inteligência artificial tipo aquela do Google, né? Muito avançada e tal. Pois é. Os caras de piadinha aí, né? Os caras não conseguem. A maturidade é nível 12 anos mesmo, né? Não tem como. Ó, eu vou fazer aqui. É pro bolo, tá? É pro bolo. Pra palhaçadinha. Pro Zubumafu, pois é, né? Eu, você, o Zubumafu. Então, por exemplo, eles separaram as metas aqui. Metas de nível mais alto, né? As metas gerais. Então, eles separaram em segurança e estabilidade, contabilidade, eficiência e inclusão, controle do usuário sobre os dados, integridade, adaptabilidade e openness, que é abertura, quão aberto ele é. Bom, o sistema monetário atual, eles dizem que é mais seguro e mais estável. Quando olha para o universo cripto, eles falam que as criptomoedas não conseguem trazer as funções fundamentais de dinheiro ainda, né? E as stablecoins, você precisa trazer junto com elas a
a credibilidade. Que uma stablecoin sem credibilidade, ela não é usada. E aí eles vêm, por exemplo, com uma visão ok de futuro. Que as, essa parte que ela me desce meio quadrada, né? Que as, eu não sei nem se eu consigo ler direito. As inovações baseadas na confiança no Banco Central. As inovações baseadas, que eles consideram ideal. Que as inovações que tenham como base a confiança no Banco Central vão trazer uma soberania mais estável para as moedas e mais segurança nos sistemas de pagamento. Mereceu, né? Mereceu, porque assim é. Porque a gente tem que confiar no Banco Central, porque eles fazem o que é melhor para a gente mesmo, né? A gente sabe o que, né? Pogarel mandou ali, Edilson, como ir além das notícias e se infiltrar nesse mercado? O que pode ser feito agora? Diga, eu manjo um pouco de Python, HTML e CSS. Vou dar um curso de finanças descentralizadas. Então, cara, você tem que participar. Participar, criar soluções. Pensar em como resolver esses problemas. Por exemplo, putz, confiança no Banco Central. Os caras fazem o que eles querem. Ó, o Bitcoin tá aí, né? Existem questões que podem ser resolvidas na área do campo da identidade? Eu sempre falo aqui, tão importante na minha visão quanto a liberdade financeira das pessoas através das criptomoedas, as pessoas também precisam ter um sistema de identidade que elas controlam. Né? Eu acho isso muito importante, eu sempre falei aqui. Na minha visão, são duas coisas que se complementam e precisam ser vistas em conjunto. Hoje está só sendo olhado o lado da financeiro. Eu acho que o lado da identidade também precisa ser trabalhado. E aí existem inovações na área de identidade que as pessoas podem se envolver. Mas qual a plataforma? A plataforma que você se sentir mais confortável. Não dá para bater o martelo que é uma coisa ou outra que vai ficar. Agora, se você quer, por exemplo, participar... normas. De repente você tem ideias de normas, escreve bem, entende como as coisas deveriam ser, o que deveria ser padrão. Pô, pode ajudar o pessoal do W3C, pode utilizar o pessoal da Identity Foundation, né? A definir normas, pode ter um monte de coisa com código aberto nas principais fundações. Ah, tua área, então, de repente, é propriedade intelectual, acha que as coisas têm que ser melhor compartilhadas e o Creative Commons, de repente, não é suficiente, pode se aproximar do Creative Commons e sugerir. De repente, não é só programação, né? Então, blockchains, em geral, você vai achar Bitcoin C++. A Decred e outros aí, você vai achar Go. Muita coisa em Rust. Algumas coisas em Python. Porque Python não performa. Né? Então, a ideia é que você possa performar com qualquer hardware. O Python depende de uma interpretação. Python ele é muito versátil, mas em compensação ele não performa tão bem. JavaScript nem pensar. Então, coisas como Go, como C, como Rust, outras linguagens aí, que outros blockchains, podem fazer sentido. Né? E é ajudar, cara. Ó, o Bruno. O Bruno era um cara... Vou entregar, fazer um exposed do Bruno aqui. Desculpa, Bruno, mas eu vou ter que falar. O Bruno era garoto propaganda da Nano. É verdade. Me atacou horrores quando eu descobri um bug na Nano. E publiquei nos canais oficiais. Não fiz sacanagem nenhuma. Não falei pelas costas. Não fiz nada. Fui lá. Não fiz nem propaganda. Não fiz nem propaganda. Eu não sou de ficar falando das coisas que eu faço. Foi a primeira e única vez que eu utilizei a minha conta principal, na conta oficial, né? A conta principal, para reportar um bug. Né? E fui lá e fiz isso na Nano. Cara, até carta aberta contra a minha pessoa ele fez dentro da comunidade da Nano. Os caras me cercaram em evento. Super assustou a Miriam. Eu havia ido palestrar para pedir explicações. Assim, super, super... defensor da Nano. De uma hora pra outra brigou com a Nano. Hoje diz que odeia. Não diz que odeia, né?
diz que não concorda com certas decisões tomadas e virou desenvolvedor do Bitcoin. Virou desenvolvedor do Bitcoin agora. Cara, defendi a Nano que o Bitcoin nunca... Se você puxar os posts, entra no grupo Bitcoin Brasil no Facebook. Procura os posts antigos da galera da Nano. O que ele detonava o Bitcoin antigamente. Detonava. Detonava. Brigava. Né? Você fala, não, porque... Puta, Bitcoin é falido, Bitcoin é... não escala, Bitcoin não funciona, é Nano que resolve, não tem taxa, não sei, aquele um monte de coisa. Virou, ele achou uma falha num teste, não no Bitcoin em si, mas num dos testes automatizados que você, quando você desenvolve, você cria as rotinas de teste. Nas rotinas de teste, aí começou a se envolver mais com o desenvolvimento e recentemente conseguiu um grant. E tá aí, todo feliz, ostentando que agora ele desenvolve, né, ajusta, faz coisas no Bitcoin Core. Então ele pode ser considerado um Bitcoin Core Dev, porque ele tá fazendo manutenção no código Core do Bitcoin, né? Então assim, eu acho que as pessoas evoluem, ou aprendeu, sei lá, né? É exposed mais ou menos, porque é positivo no final das contas. Eu acho positivo. Mas é um cara que me detonou lá no passado, né? De pura alegria e conhecimento. Mais né? Um pouco e chegamos na união estável. Ah, quem sabe, né? Quem sabe? Tá aqui, união estável com 15 meses, será? Não, já era. União estável já tá feita, Peter Flag. Tanto é que se você for dar seu sub em outro canal, você tá banido. Não importa os 14 meses, tá? União estável já é. Já é. Já temos união estável. não divido. Vou lá no vizinho, lá porque a grama tá mais verde lá, a gente vai ter que conversar. Obrigado, Peter. Obrigado pelos 14 meses, cara. 14 meses é muito tempo. Né? Você é o primeiro a dar essa força aí. Brigadão de verdade, cara. Tamo junto. Assim, não tenho nada contra o Bruno, não, cara. Eu sempre... Não é que ignorei. Eu sempre falei a real e, tipo, por mais que eu tivesse sido atacado na época, eu acho que ele tinha uma visão enviesada, deturpada pelos brilhinhos que a galera da Nano estava jogando nas pessoas, aquele vapor de coisa bela, né? Muito perfumada, e que uma hora cai na real e agora tá trabalhando no desenvolvimento do Bitcoin. E acho que isso é super positivo. Super positivo. Mas como minha memória não deixa passar certas coisas, é óbvio que eu guardo isso pra sempre, né? É óbvio que isso que eu vou guardar isso pra sempre. E parabenizei assim que ele conseguiu o grant lá do pessoal nos Estados Unidos pra poder trabalhar, né, com mais afinco no Bitcoin. Conseguiu um grant, pô. Para continuar o desenvolvimento do Bitcoin. Conseguiu um patrocínio para continuar desenvolvendo o Bitcoin. Super importante. Eu acho que isso é super importante. Eu acho que ter passado pela Nano e ter passado toda aquela vergonha que ele passou, se ele não apagou os posts, né, que eu não tô mais no Facebook, mas eu acho que ele tinha que ser um cara, né, ele deve ser um cara honrado, deve ter deixado todos os posts lá e não saiu excluindo os posts antigos onde ele passava vergonha defendendo a Nano. Né? Mas assim, tem, cara, tá lá, tá fazendo bem pro Bitcoin, pra mim tá válido, né? Ô, Ná, que eu sou bem, tranquilo, cara. Tô bem tranquilo. Eu sou bem de boa, assim. Cara, a galera, é que eu tô tão acostumado com a galera cagar na minha cabeça e fazer merda pra mim, que eu tô tão acostumado de verdade... Ele foi um dos casos só, que a zoada dele, assim, pra mim nem foi coisa de comunidade, excesso de juventude, saca? Eu vou chamar de excesso de juventude, eu acho que foi excesso de juventude lá na época. É, e tudo bem, tem um monte de gente seduzida por altcoins aí que acham que é a solução de tudo e o cara veste a camisa como se fosse uma religião. Assim, cada um, uma hora cai na real, né? Uma hora acorda, uma hora amadurece. Isso é positivo, né?
Mas já teve gente que fez muito pior pra mim. Essa de, ah, vai falar mal de mim na comunidade, vai fazer carta aberta, vai me perseguir. Assim, cara, eu era perseguido pelos cartórios, cara. Eu ia ficar bolado de ser perseguido por uma trupe dos nanófagos, cara. Sei lá, velho. Não, não. Não, eu tinha preocupação maior naquela época lá do que vim como... Putz, né? Pra mim tinha coisa muito pior. Era todo evento que eu ia palestrar, vinha a galera do colégio notarial, sugeriu que eu podia falar ou não, as mensagens que mostraram, os caras que passaram pela Original Mai e sacanearam profundamente a Original Mai em diversos aspectos, assim... É, cara, assim, já cagaram demais na minha cabeça. Então, quando é comunidade, eu fico bem, bem sussa, assim. Fico bem sussa, né? Pode, mano. Os meus limites, eles são muito altos. Eles são muito altos, cara. Assim, o cara, mano... Pra eu tirar um cara do meu círculo de amizades, o cara tem que aprontar muito pesado. Tem alguns que conseguiram a façanha. Conseguiram a façanha. Falou, porra, cara, eu consegui fazer com que o Ed não fale mais comigo. Tem alguns, são pouquíssimos, pouquíssimos. Mas eles existem, eles existem. E vou te falar, cara, como tem os mano traíra dentro desse ecossistema, cara. Que os caras não estão nem aí. O cara fala uma coisa hoje, amanhã muda e não tem. E vira e fala assim, tá, cara, é isso aqui e agora é isso. Porra, mano, você não vai nem manter sua palavra? Você tá me dizendo que você tá pouco se fudendo, vai nem manter a palavra? Não. Daí pra baixo. Então, eu tomei muito balão nesse mercado de cara que é nome no ecossistema, né? Mas, sim, cara, é da natureza humana. Eu já, como eu já digeri a ideia, e eu parto do princípio que o ser humano é quebrado, e tende, né, a ser mal em Minas Gerais, pra mim fica muito mais fácil encarar a vida. Porque quando eu encontro as pessoas que são boas, eu trato elas como exceção. E aí, ah, mas porra, que vida triste que você tem, né, cara? Eu falo, porra, que vida triste que eu tenho, cara. Eu trabalho com cibersegurança desde os anos 90. Só vejo cagada... Trabalho com coisa errada e tentando me precaver de coisa. E mesmo assim, cara, eu vi falando pra galera, se fazendo certo dá errado, imagina fazendo errado. Então eu prefiro, vou deixando os caras lá, de lado. É aquele velho mesmo, né? Se eu te contasse, você ficaria enojado, cara. Uma hora vai sair livro. Quem sabe, né? Se a minha existência se prolongar... Podemos esperar tudo. Segue em frente, Edir. É isso aí, cara. É seguir em frente mesmo. Se minha existência se prolongar, uma hora vai ter um livro, eu vou botar tudo num livro. Vou botar tudo num livro. Um monte de nome que a galera fala, nossa, esse cara, essa mina, essa aqui, esse aqui, cara. É, vocês vão falar, mano, não é possível, cara. Não é possível. É, mas, mano, a galera é safada, velho. A galera é safada. E não tem nem mais safado pejorativo. Não é safado do... Ah, é chibento. Não, esse é safado de brincadeirinha. Safado inofensivo. De quem tem gente que é safada, má. A traição de Caim e Abel, o que é a traição de um sócio, não é mesmo? Pois é, Túlio. É. O que é a traição de um sócio, né? O que é? Pois é, mano. Então, aqui eu vivi bastante, né, cara? Eu vi, pô, desde a época que os caras ficavam roubando lá as madeirinhas. E a galera tava tentando fazer tacap, né? Roubando a madeirinha do amiguinho. E tentando fazer prato, né? E ela quebrava o prato do amiguinho e tal. Então, treinando pterodáctilo. Não, treinando pterodáctilo, tô mentindo. Eu não fiz. Quem fez foi a Dani. Que, aliás, continua até hoje, né? Os pterodáctilos aí criaram pena e tal. E ela tá envolvida aí com patos. A Mizinha é maior que o Ed Oz. Você tá dizendo aí em altura? Ela é mais alta que eu, tá? Ela é maior que eu em todos os sentidos, tá? Ela é maior que eu em todos os sentidos. Mas ela é mais alta também. O que não é difícil, né? Vamos combinar.
Combinar. E não é tão difícil assim também, né? Não é tão difícil ser mais alta que eu. Vamos, né? Vamos ser sinceros aqui. Então, voltando. Quem quiser dar uma olhada no que o Bi está sugerindo aí, vocês vão ver que para eles, criptomoedas têm pontos positivos? Tem. Na adaptabilidade e em ser aberto. Eles acham que integridade não é uma coisa que as criptomoedas têm de bom. Porque aqui eles falam em integridade e os caras vêm comparar com pseudo-anonimidade. E pseudo-anonimidade não tem nada a ver com integridade. Ah, sim, eles colocam integridade, a capacidade do sistema não permitir atividade ilícita. Só que no mundo técnico, integridade é outra coisa, né? Quanto você tem de altura? Tem 1,71. 1,71. Agora com a idade avançando, né? É daí para baixo. Já fui mais alto, provavelmente. Mas até a última contagem era 1,71. Até onde eu me lembro. Tá nessa faixa aí. Né? De fone fica 1,73. Pois é. Já dá uma melhorada, sem dúvida. De tênis, de coturno, ficou mais alto ainda, 1,75, né? Dá pra... Tênis é baixinho, mas de bota, de coturno, né? De bota de neve. De bota de neve, que mantém uma sola desse tamanho. Aí eu fico me sentindo, cara. Quando tá nevando aqui, eu me sinto mó altão. Achei que o Eti 1,90. Quem dera. Na sauna, com quanta altura você fica? Eu não sei. Não sei, que eu não tive essa oportunidade. Primeiro de ir na sauna. Muito menos de medir minha altura na sauna. Ah, é. Com topete, né? O cabelo solto. Aliás, vocês vão se espantar aí quando me virem aí de cabelo solto no bate-papo com os bitcoinheiros. Né? Eles devem estar tendo muito problema para editar lá o bate-papo que a gente fez semana passada sobre identidade, Web 5. Né? Porque, putz, com o cabelo solto, cara, os caras falam, quem que é esse cara? Eles deviam ficar pegando imagem pra falar, putz, esse aqui deve ser o Ed, esse aqui não deve ser o cara, não. Né? Na sauna encolhe, né? Na sauna encolhe. Né? Cabelo solto tem mais que 1,71? Tem quase metade disso. Não... né? Impossível ser maior que eu. Você tem 1,43, Dani? Você tá de brincadeira, mano. É que eu não conheço a Dani pessoalmente, né? As oportunidades que a gente teve de se conhecer pessoalmente há mais de 20 anos, ela me descartou. Ela preferiu ir dar pipoca pros patos lá no Parque do Ibirapuera do que a gente se conhecer. Então é nessa ficar aí de brincadeirinha na interweb só. A gente tem um monte de amigo que, né, que a gente conhece no mundo real. Aí, né? Mas a Dani mesmo, eu não conheço. Desgraça, né? Pois é. Por isso que eu acho que é bot. Eu acho que é bot. Eu voto que é um bot mesmo. Ela não atendi mesmo. Palhaçada, né? Tá bom, Dani. Dani, sabe que isso tá guardado. Tá guardado. Eu tenho um coração muito grande. Muito grande. É um coração, assim. Obscuro, muito gigante. Então tem espaço de sobra para eu guardar. Não preciso nem ficar escolhendo lugar. Falar, nossa, tá guardadinho num lugarzinho lá no fundo do meu coração. Não, não tá não. Meu coração é já pretejou inteiro mesmo e assim ocupou um espação lá, né? Eu vou aí na Estônia conhecer você, amizinha. Vem nada. Eu sei que é história. Fica só de historinha aí. Bom, olha só que isso aqui tem uma mensagem interessante. Continuando a live, deixando as palhaçadinhas de lado, de altura, tal. Ah, miojo, você pegou uma boa. Deve ser por causa da altura que a Dani monta os patos. Ela deve usar os patos aí de meio de transporte lá em Porto Feliz. Pois adorei, miojo. Acho que você matou um. Cara, você mandou um. Resolveu um quebra-cabeças aí. Por isso que ela fala, não tem Opa, carro, para nada. ouvir, Ela monta salva a pato, Estônia. cara. Ela monta pato, ela deve ter feito uma parada com uma caixa de sapato.
E põe um arreio no pato lá pra ficar puxando. Tem gente que usa burro, né? Pra ficar puxando os carros de burro aí, né? Charrete. A Dani usa pato. Trabalho escravo dos patos. Por isso que ela cria tanto pato. Principalmente uns patos com dente. Ela cria uns patos que tem dente, cara. Isso é assustador. Isso é assustador. Caravana pra Estônia. Bora caravana pra Estônia, mano. Bora caravana pra Estônia. Ô, Luizamel, chama Luizamel aí, né? Que trabalho escravo de pato aí. Vamos parar de palhaçadinha e voltar pra live. Olha só. A Hester Pierce, né, é uma comissária lá da SEC. Ela se colocou contra os bailouts, né? Os bailouts que estão sendo executados no mercado. Olha só, o Bitcoin ele foi construído em um momento em que o mercado estava sendo resgatado, ou tentativa de resgate, né? Dos bancos, depois da quebra do sistema financeiro, que se iniciou através dos Lehman Brothers, em 2008. E aí surge o Bitcoin como uma resposta a essas intervenções, né? Para que as intervenções não ocorram, que a rede seja resiliente às intervenções. E aí, a gente está num momento em que diversas empresas do mercado cripto começaram a quebrar. A gente viu isso, tá? A gente tem visto no programa aqui diariamente. Diversas empresas indo para o buraco, diversos projetos indo para o buraco. E aí a comissária lá da SEC, ela vem para o mercado e fala assim: olha, eu não curto esses resgates que estão sendo feitos no mercado. Eu acho que se o projeto é bom, ele fica. Se o projeto é ruim, ele quebra. E tem que deixar quebrar. Não é bom escutar uma coisa dessa vinda de dentro de uma pessoa do governo? Me parece tão diferente, né? A gente vê aí os governos querendo salvar os bancos e instituições e coisas do que não pode, porque não pode salvar e tal. E ela vem pro mercado e fala: cara, fez errado, é frágil, tem que deixar com que a ordem natural das coisas aconteça. Se é para virar pó e desaparecer, deixa desaparecer. Não tem que ficar resgatando nada, não. Ela vem com essa fala nesse momento, que eu achei super prudente, cara, e eu achei importante. Ela vem com essa fala num momento em que a própria BlockFi conseguiu um empréstimo da FTX de 250 milhões de dólares. E a FTX vem ao mercado super feliz dizer que está salvando os players do mercado. Ou seja, os caras fazem caca com o dinheiro dos outros, fazem caca, usam, perdem o dinheiro dos outros, e aí vem os caras e querem resgatar para deixar eles funcionando, para continuar fazendo esse tipo de caca. E aí, no caso da própria FTX, está rolando uma discussão muito grande no mercado. Porque, olha, essa parte ela é interessante e mostra que a FTX, como a gente já vem acompanhando, mostra que a FTX talvez não seja uma empresa tão boazinha assim, embora ela esteja resgatando, né? Ela está de olho e deixando, e inclusive liquidando diversas empresas do mercado e, na sequência, oferecendo um empréstimo. Isso ela tá fazendo direto. Aí ela tá se aproveitando de um momento de desgraça do mercado para capitalizar em cima. Tem gente que não vê com bons olhos. Tem gente que fala: caramba, é uma oportunidade pros caras. Eles estão vendo como oportunidade e deixa os caras fazerem, né? Eu não sei se é certo o lance de pegar projetos que têm fragilidades, trabalham de maneira alavancada, e você resgatar esses caras e bater no peito e falar: tô resgatando o cara, para que ele não quebre agora. Eu acho, na minha concepção,
que seria muito mais saudável para o mercado cripto em si, se as instituições que fizeram caca, que trabalharam alavancadas, que perderam o dinheiro dos seus usuários, se elas fossem lavadas desse mercado, foram levadas desse mercado, fossem levadas embora, não lavadas, né? Lavadas, não. Some com esses caras do mercado. Tem que sumir do mercado. Porque é extremamente nocivo. É uma atitude nociva no mercado. E aí eles vão criando uma espécie de corporativismo onde essas corporações, elas ficam grandes demais e cartelizam o mercado. Que já é cartelizado, já é muito concentrado. Né? Então isso pra mim é um sinal ruim. Não é um sinal... Ah, mas a empresa, coitadinha, vai deixar a empresa quebrar e um monte de gente vai perder emprego e não sei o quê. Cara, às vezes é melhor que isso aconteça do que a empresa continuar com o mesmo procedimento que ela atua no mercado, que é o que colocou o mercado onde ele tá hoje. Quebrado. Nesses casos é melhor capitular. Eu não sei se o termo correto é capitular. Eu acho que deixa quebrar. Tá pra quebrar? Deixa quebrar. Deixa quebrar. Deixa se virar. Eu acho que isso rola uma cartelização. É um corporativismo. Os caras começam a se fechar, se proteger. E aí eles vão continuar. Vão construir um terreno seguro pra fazer cagada com o dinheiro dos clientes. E aí, cadê a inovação? Tem inovação? A gente vê isso acontecer todos os dias com governo e bancos. A gente vê isso todo dia com o Fed. A gente vê isso todo dia com bancos centrais. Isso não é saudável para o mercado. Não é. O mercado saudável é aquele que fez errado. Paga. Acredito nisso. Fez errado, paga. Fez certo, conseguiu construir uma coisa que seja antifrágil. Ela permanece. Ela permanece, né? E aí, esse tipo de coisa, ela vai dar um reforço negativo e um sinal muito claro que esses caras, eles podem continuar fazendo caca. É reserva fracionária, excesso de alavancagem, é trabalhar mal o dinheiro dos clientes ou trabalhar de forma, muitas vezes, errada o dinheiro dos clientes, perder tudo porque nada acontece. Essa capacidade de fazer caca e ser resgatado manda um sinal muito ruim para o mercado no futuro. Isso vai ser muito ruim para a gente, né? Tem gente que acha que tem que ser salvo. Eu tenho minhas dúvidas, cara. Eu tenho minhas dúvidas. Eu acho que tem que reduzir de tamanho, tem que mudar a forma de operação, porque como a Celsius, como BlockFi, como esses caras todos, eu acho que o mercado precisava de uma limpa. Eu acho que o mercado precisava de uma limpa. Não podia... É um sinal ruim. Isso não é um bom sinal para o mercado. Né? E é disso que a Hester Peirce estava falando. E Solana? O que aconteceu com Solana? A gente viu que teve aí o caso da Soland, que os caras, né, final de semana pra cá, a gente só fala deles praticamente, né? Ah, confisca a baleia, não confisca mais a baleia. Agora limita a quantidade que os caras vão tirar de... vão conseguir pegar de empréstimo e tal, né? E aí eles conversaram com a baleia e a baleia decidiu tirar a parte dos investimentos que estavam na plataforma e levar para outras plataformas. Por quê? Porque o cara tinha, cara, se alavancado e tinha retirado todos os fundos em USDC da plataforma. Não tinha mais USDC para a galera sacar. E se quebrasse, se caísse o valor da Solana, esse cara ia ser liquidado, uma parcela muito grande. O mercado de Solana não ia conseguir
absorver esse monte de Solana que ia parar no mercado, fazendo com que o valor da Solana caísse e pudesse potencialmente crashar. Isso porque a gente está falando que esse cara ia ser liquidado em 20%, não na totalidade. Então, acho que essa é o arremate da treta lá na Solana. A gente viu que a plataforma tem um nível de centralização muito alto, tem uma concentração de recursos muito alto. Eles mesmos vislumbraram a possibilidade de quebra do preço da Solana, inclusive, caso o valor caísse um pouquinho mais e esse cara fosse liquidado. Ia fazer um DeFi, poderia fazer mal para um ecossistema inteiro. Conseguiram contactar o cara, conseguiram um acordo com o cara e o cara moveu 25 milhões em USDC para outro DeFi da Solana chamado Mango Markets, mercado das mangas, né? O cara, olha só, o cara moveu 20 milhões, 25 milhões de dólares. Tá? 25 milhões de dólares. Só ele tinha conseguido, depositou um monte de Solana e conseguiu extrair todo o fundo de USDC. Ou seja, não conseguiria nem repagar a galera que quisesse sacar, não tinha USDC pra sacar lá na Solend, né? Como esse cara moveu 25%, ele devolveu, né? Ele repagou 25% e aí foi para outro DeFi. Esses 25%, desculpa, esses 25 milhões de dólares fez com que o fundo, né, a utilização que tivesse 100% de utilização caísse para 98%. Dizendo que, o que significa que os usuários poderiam voltar a sacar o USDC da plataforma. Cara, veja o que esse cara tinha de valor alocado lá. Onde 25 milhões de dólares representou 2% do valor de USDC alocado na plataforma. Pô, mano, é muita coisa, né? É muita coisa. Foi nas mensagens. Ah, a Miriam colocou lá sobre a... Sobre ficar salvando o tempo todo o mercado, né? Igual no paraquedismo. Cara, tem que deixar o aluno girar. Tem que deixar o aluno girar. Senão ele nunca aprende a parar o giro, né? É óbvio que você vai parar o giro do aluno se ele se colocar em risco de vida. Nesse caso. Mas tem que deixar girar. Tem que deixar girar. Ele só vai aprender se girar. Né? Se o aluno começar a girar. Você não pode... Não deixar o cara fazer o movimento errado, né? Cypherpunk colocou na mesma linha dos bailouts. Eu acho importante deixar esses projetos como Solend morrer e as pessoas aprenderem com isso. Como eu já passei com outras altcoins no passado, poderia aprender com menos dor. Mas aprender é aprender. Eu concordo, Cypherpunk. Eu não gosto muito de intervenção, não, cara. Não gosto muito de intervenção. Nesse caso da Solend, o que eles fizeram não foi pedir... É óbvio que você tenta salvar a empresa ou a instituição, o projeto, né? De alguma maneira. No caso da Solend, eu acho menos crítico, porque tudo que os caras tiveram que fazer... Aliás, eles fizeram os movimentos errados, de maneira desesperada, voltaram atrás... Já viram que podem ter algumas novas regras que vão deixar o ecossistema mais saudável e conversaram com a baleia. E falou, pô, cara, pô, você drenou todos os fundos, cara. Ajuda nós. Assim, tira um pouquinho só, cara. Tira um pouquinho só. Pega 25 milhão, devolve 25 milhão para a plataforma, leva para outra. A gente não tem problema, cara. É concorrente, mas... Vai ser saudável você levar isso para a concorrência. No final das contas, Cypherpunk, eu acho que aqui rolou uma espécie de aprendizado. Saca? Não precisou deixar quebrar. Não precisou ninguém vir injetar dinheiro para resgatar. E numa conversa com a baleia, não tô falando se a, não vou fazer juízo se a plataforma é boa, é ruim, se eles estão não. Estou falando que é um DeFi que está fazendo o seu básico. Ok, a pessoa vai lá, troca token de um para o outro e beleza.
né? Faz o seu swap lá. Então, tem, é, assim, é, faz empréstimo? Faz empréstimo. Faz empréstimo, né? Não sei a taxa como é, por exemplo, a MakerDAO, que é 2/3, né? É, você consegue pegar emprestado 2/3 do que você alocou lá na plataforma. Então, você faz uma over colaterização. Você põe mais garantias do que você consegue retirar. Não conheço muito Solend. Mas eu acho que chegar pro cara, trocar ideia, e eu acho que é ok. Para ter controle dessa wallet, teria que fazer um hard fork. Eu acho que não, Welber. Porque como os fundos estariam alocados no smart contract... Bom, não é um hard fork de blockchain, mas seria talvez o deploy, o redeploy da plataforma com uma regra, com uma porta que permitisse acessar essa wallet do fundo e movimentar esses fundos, saca? Ou isso, de repente, pode ser feito... Eu não vi o smart contract. Pode ser que isso seja liberado automaticamente através da DAO. Às vezes, por exemplo, sacar os fundos da pool. De repente, tem uma porta aberta lá que só mediante voto na DAO você consegue sacar os fundos da pool para uma outra wallet. Aí passa por voto. Mas eu não olhei os smart contracts dos caras para ver quais as regras lá e como que eles solucionariam. Mas de qualquer maneira, teriam que fazer deploy de alguma coisa para mudar as regras para controlar a wallet da baleia. Com toda certeza. Teriam que fazer alguma coisa nesse sentido. Né? Então, deve ser com possibilidade de upgrade, muito provavelmente, Cypherpunk. Hoje, cara, é meio que inconcebível no ecossistema como um todo você fazer o deploy de um smart contract que não tem a possibilidade de fazer upgrade nele posteriormente. Eu acho que até por segurança, isso é importante, porque vai que você encontra um bug no protocolo, você precisa poder fazer deploy de novo. Mas a gente vai voltar nesse assunto daqui a pouco, quando for falar de Uniswap. A gente vai voltar nesse assunto, tá? Sobre deploy, esse nível de segurança, o que pode, o que não pode, como deveria, como que a DAO poderia influenciar nisso ou não. A gente vai voltar nesse assunto já já. Segura ele aí que a gente vai voltar nele. Será? Mas aí quebra a descentralização. Não necessariamente. A gente vai falar disso, sabe? A gente vai falar disso. Através de controle de wallets, DAO, tudo. Dá pra fazer. Né? A gente tem a DAO rodando. A gente fez diversos testes na própria DAO rodando em testnet. A nossa DAO aqui do programa. E, cara, a DAO pode controlar a wallet que coloca os fundos em um DeFi, ou pode, por exemplo, controlar o wallet que faz deploy de um código no Ethereum. E aí, qualquer alteração que seja feita, a autorização, quando eu pedir autorização para assinar a parada, para fazer uma mudança, para subir um novo código, para mudar o fundo de um lugar para o outro, automaticamente na DAO aparece um card de votação e a comunidade tem que aprovar. Então imagina que é uma multisig que podem ter pessoas entrando e saindo dessa multisig, e aí você define, até entrei no tópico antes, né? E aí, ao invés de ser uma multisig com um número definido de pessoas que vão poder assinar, o número é indefinido, mas tem que ultrapassar um threshold, um limite, e o voto tem que ser aprovado pela maioria de acordo com as regras da própria DAO. Eu acho que tudo bem ter upgrade nesse sentido. Eu vejo zero problema, desde que a DAO não seja controlada por apenas 3 pessoas, como é a Solend, né? Aí no caso da Solend tem outros problemas, os caras têm meio que uma DAO de fachada, né? A gente viu que um cara tem voto suficiente para controlar qualquer proposta que entre, qualquer proposta, um cara, se votar, a proposta é aprovada. Se ele não votar, aí fica na mão de 3. Putz, aí ferrou, né?
Essa DAO aí é muito fachada. Então, assim, tem outros problemas lá. Eu tô abstraindo os problemas. Eu tô falando da solução em geral. A solução, conversaram com a baleia. A baleia topou. Não diluiu o risco. Então, ele diminuiu um pouquinho da sua exposição em 25 milhões dentro deste DeFi específico e está indo para outro. E vai diluir mais depois. Né? Qualquer um poderia fazer um upgrade code. Nesse caso, não é qualquer um. É só quem, de repente, está na DAO ou que controla a wallet da DAO, que é controlada pela DAO. Né? Solend é scam. Eu não sei dizer se Solend é scam. Ela pode até atuar perfeitamente. Não sei. Mas o que a gente pode falar é que ela tem um nível de centralização absurdo. Absurdo. Isso é fato. Conceito do Honor. A gente vai voltar no conceito do Honor já já e eu vou deixar claro os riscos do Honor, Cypherpunk. A gente vai falar disso. Guarda para trazer daqui a pouquinho, que a gente já vai chegar lá na Uniswap. A gente vai falar do Honor e como que esse Honor vai influenciar na governança da coisa. A gente vai falar sobre centralização um pouquinho antes e na sequência a gente vai falar de Uniswap. Tá? Bom, já falamos de Celsius, não vou precisar falar de Celsius agora, vou falar rapidinho. Essa aqui é uma parada. Quem no chat aí usa o Mega? Tem alguém que usa Mega para poder guardar dados? Eu uso. Eu falo que eu uso. E tô extremamente chateado com a notícia. Porque eu sou usuário do Mega. Porra, mano, eu uso o Mega sempre porque sempre. E sempre defendo. Ah, não. Repliquei o que os caras falam. É chave pública privada, seus dados todos são criptografados com a sua chave e só você descriptografa. Beleza, né? Até aí é o que eles vêm propagandeando. Legal. O que, que aconteceu? Mega tem 10 anos já, né? O que aconteceu com o Mega foi o seguinte, tá o link na tela aí. Um grupo de pesquisadores em cibersegurança, eles descobriram que a forma como o Mega valida se a chave que você está utilizando para descriptografar os dados é válida ou não, se forem feitas tentativas, inúmeras tentativas, se o protocolo estiver sendo... Aí tem que ser o protocolo, tem que ser um insider, tá? Tem que ser um insider. Se este insider estiver monitorando, olhando, e você fizer mais de 512 tentativas de acessar a sua conta no Mega sem conseguir, só que tem que saber a senha, tá? Tem que ter a tua senha também. É um caso muito específico. Tem que ter a senha, mas não tem que ter a chave privada. O que os caras vão fazer? Eles acharam uma vulnerabilidade no sistema como o Mega verifica que se forem feitas 512 tentativas, ele vai capturar uma informação que o Mega valida e vai conseguir inferir a sua chave privada. Tá? Então, assim, são casos muito específicos. Primeiro, tem que ter alguém monitorando as suas tentativas de se conectar no Mega. Tem que estar monitorando. Tem que conhecer a senha que você utiliza para o Mega. Tem que conhecer a sua senha, tá? E aí, com 512 tentativas, e olhando essas tentativas, ele conseguiria inferir a sua chave privada. E aí, com acesso à chave privada, aí ele, acessando os dados no Mega, conseguiria descriptografar os dados diretamente. Tá? Pô, mano, é muito específico. Mas é uma vulnerabilidade. É uma vulnerabilidade. O próprio pessoal do Mega veio a público falar, olha, a gente não tá negando que a vulnerabilidade existe. Mas
ela é muito específica. Ela só correria o risco se tivesse alguém. E aí eles falam que não tem, né? Eles falam que não tem. Fala, cara, a gente não atua com o governo, a gente não tá monitorando, a gente nem sabia que isso era possível. Nem sabia. É, a pessoa teria que fazer 512 logins. Que a partir de 512 logins, o que acontece tecnicamente? A criptografia RSA, ela é baseada em numa derivação de números primos. Então você tem dois números primos muito grandes, tá? Que compostos, eles vão gerar sua chave, eles vão tornar sua chave privada, que vai permitir a criptografia ou descriptografia das coisas. E dela vai se derivar a chave pública, tá? Então, é isso. Então, é um par de primos, de números primos. Não um par de primos, que eu falo, um par de primos. Ah, quem que é primo? Ah, é da tia. Não é de família. Estamos falando de número primo. RSA. Então, a criptografia baseada em RSA e no mundo, e no resto das criptografias, elas são baseadas em números primos muito grandes. Por que que é difícil quebrar? Porque é muito difícil achar esses números primos, tá? Você tem que achar esses números primos exatos aí para conseguir. São pelo menos dois, né? No caso do RSA é um par. Quando eu falo um par de primos, é um par de números primos que vão gerar sua chave privada. Então, quando você se loga, ele bate para ver se consegue, se o número que foi gerado é maior ou menor que o número primo alvo. E aí ele vai logando. E se a partir de 512 tentativas falando, o número que veio é maior. Esse número é menor, não é válido. Não é o exato, né? Mas ele é maior. Ele é menor. Ele é maior. Ele é menor. Com 512 tentativas, você conseguiria descobrir essa primeira parte do número primo. E aí você faz mais um trabalho, descobre a segunda metade. Aí pode ser por fatoração, tem outros métodos e tal. É tipo, tá quente e tá frio. Por isso que precisa de 512. Monitorando a tua conta, né? E aí eles conseguem inferir a chave privada. E com a chave privada eu conseguiria descriptografar. Eu vou até abrir aqui. Quem quiser saber um pouquinho mais sobre criptografia, tem um projeto que eu desenvolvi aqui, baseado numa teoria de um cara, que ela encontra esses números primos sem utilizar o processo de fatoração. Então você coloca a chave pública e ele encontra esses números primos. É óbvio que para números primos pequenos é mais rápido, números primos grandes é mais demorado o processo. Então, aqui eu vou calcular os dois números primos em uma parte, né? O primeiro número primo, o segundo número primo. Vou verificar se os números são primos, né? Mesmo. E aí vai ser feito o cálculo. Então tá aqui uma ferramenta aqui. É uma QR Code do código. QR Code do código tá na tela. É baseado num maluco que o cara disse que descobriu uma maneira nova de descriptografar coisas, baseado em RSA, tudo. E eu fui decodificar as coisas que esse cara tava publicando, né? Ele chama... como que é o nome do projeto? Até coloquei aqui, ó. É uma solução de tempo constante baseado em triângulos. Você calcula os números primos, você descobre os números primos que geram a chave privada a partir das regras para calcular triângulo, tá? Vou até pôr isso aqui. Aí o cara fez uns... Cara, juro para vocês, o cara... Pôs umas paradas em papel de pão. Assim, ó. O cara escreveu parte da teoria dele aqui, ó. Essa é a teoria do cara. Então ele escreveu isso aqui. Aí tinha um outro fragmento do negócio que tá cortado. Aí o que eu fiz? Aí eu falei com a Miriam, aqui um gráfico explicando como você calcularia as coisas, né, para descobrir os números primos baseado, né, em cálculo de triângulo e tal. A fórmula, né, utilizando a fatorização pitagoreana.
Só que essas fórmulas estão erradas. A Miriam lembra, eu passei, eu acho que um final de semana, passei, eu acho que quase 48 horas on, decifrando as fórmulas dele, corrigindo os cálculos que estão errados. Tá errado o cálculo aqui. Corrigi os cálculos do cara e escrevi um código. Né, tempo constante para quebrar a criptografia é bruxaria. Pois é, Safê Punk, é o que o cara dá o claim. Eu não calculei com números muito grandes. Eu não pus um poder de processamento para fazer esse teste, né? Mas, assim, eu reproduzi, baseado nisso aqui, dessas fórmulas que o cara colocou aqui nesses cálculos aqui e tal, que, esses textos exatos aqui, né? Nisso que tá aqui nessa página, que tá no link, é esse link que tá aqui, eu consegui interpretar, corrigir o que tava errado, e montei um algoritmo, né? Onde você coloca uma chave pública, e ele encontra a chave privada para essa chave pública, sem utilizar o método de fatoração tradicional, né, que leva muito tempo. Fatoração tem tempo exponencial, né, a gente sabe. Então, encontra o lado A do triângulo, o lado C, e aí vai encontrar os primos e tal. E aí, eu faço, ao invés de só utilizar uma biblioteca para calcular o RSA, porque tem um monte de biblioteca de criptografia disponível, né? Tem um monte. Mas ao invés de utilizar a biblioteca de criptografia, eu não quis utilizar a biblioteca de criptografia. Eu quis fazer o cálculo do RSA como é o algoritmo do RSA, baseado no paper do RSA, né? Então, eu reconstruí o algoritmo do RSA na unha. Ué, criptografia não é matemática? Né? Aqui, ó, calcular a chave pública não é o módulo de P e Q? É, então vamos calcular P, vamos calcular Q, vamos fazer o módulo dos dois, utilizando o expoente público padrão, que é 65.537, que é o número padrão, calculo Φ, né, que é P menos 1 vezes Q menos 1, já que você calculou P e Q, e aí você encontra a chave privada, né, utilizando E, o público, o expoente público e Φ. Isso aqui é a teoria do RSA, tá? É a teoria do RSA. E aí eu quis, já que eu tinha decifrado o algoritmo do cara, dá para paralelizar sim, Temil. Dá para paralelizar. Como eu decifrei o algoritmo do cara e consegui fazer um método que funcionava, eu falei, não vou usar a biblioteca de criptografia também, né? Já fiz a criptografia do cara na mão lá só usando matemática. Vou fazer o RSA também só usando matemática, porque aí fica o código bonitinho, né? Só para mostrar, falar, cara, quer estudar como funciona para criptografar ou descriptografar com RSA só usando matemática ao invés de utilizar uma biblioteca? Aí tá aqui, é simples, é que não é difícil, né? E aí eu fiz aqui, mensagem e tal, criptografando e descriptografando, né? Ele tava no projeto com... O que vocês estão falando aí? Pô, Dani, não espalha, meu. Caramba, é muita falta de serviço. É falta de serviço, é estudo, pô. Eu estudo essas paradas. Eu gosto de estudar para criptografia. Amor, tô entediado. Vou criar um programa para quebrar a criptografia. Tchau. Não, mas foi um final de semana. Fiquei um final de semana. Foi um final de semana, eu acho, né? Eu fiquei aqui só debruçado no código aqui pra montar. Então tá aí, quem quiser entender um pouquinho mais de criptografia, como funciona a RSA, e até porque ela é composta por dois números primos, tá aqui um exemplo de código bem educacional. Bem educacional. E aí eu dou os caminhos, né, que eu utilizei pra chegar no código do cara, inclusive o código desse tal de Robert Edward Grant. É um cara que tá sendo zoado até, porque ele fala que você usa tempo constante para quebrar a criptografia, né? E aí um monte de gente, obviamente, tá fazendo chacota desse maluco. O que eu fiz só, eu só fiz um algoritmo que... Porque ele não publica, o desgraçado não publica qual que é o código.
do negócio. Então eu tive que fazer. Baseado aqui nos. Eu vi o pessoal falando de papiro. Papel de pão, né? Baseado nos cálculos de papel de pão que o cara tava fazendo aqui. Encontrar o cálculo. Né? Ah, é isso aí. Tá funcionando, tá funcionando. Então, quem quiser ver, entender como funciona um pouquinho mais de criptografia, tem esse código para vocês. Tá o código, o QR Code aí. Dá para identificar. É um programinha para quebrar a criptografia. RSA. Ele quebra, tá? Mas, obviamente, pode demorar a depender do tamanho da chave pública que você usar. Tá? Pode demorar. Pode não, vai demorar. Então, o que os caras fizeram, como na verificação do Mega, ele checa se um dos números primos é maior ou menor que um determinado target, se você fizer isso múltiplas vezes, no caso aqui, pelo menos 512 vezes, você conseguiria inferir os dois números primos que formam a chave. A partir do momento que você tem dois números primos, você consegue recriar a chave privada. É, para recriar a chave privada, você pode ver aqui no código como que isso vai ser feito. Tá? Porque ele faz aqui, você fornece os dois números primos, cria a chave privada. E aí usa a chave privada para criptografar ou descriptografar coisas. Né? Cypherpunk, você testou numa conta Mega? Não, Cromoler, não. Não, não, porque precisa, uma das coisas para poder fazer esse teste lá, precisa que alguém fique monitorando, de dentro do Mega, fique monitorando as tentativas de login. Não é feito no front-end, é feito no back-end. Então precisa alguém tá em conluio com alguém de dentro do Mega. Precisa alguém ter sido pago pelo governo, por uma empresa, por alguma coisa. Cypherpunk mandou lá, né? O estranho dessa notícia é que para eles esse backdoor pode ser usado contra eles. Porque essa foi a saída que encontraram para não serem responsabilizados pelo conteúdo armazenado no serviço deles. Você não acha? Eu acho que sim. O que pode acontecer... Vamos supor que a... Que o Mega tivesse conhecimento. Aí chega o governo e fala assim, Mega, você sabe como descriptografar. Senão você tá todo mundo preso. Aí o Mega fala, tá, eu sei. Mas eu vou continuar propagandeando pra todo mundo que eu não sei. Mas eu sei como descriptografar. Quem que você quer que monitore aí? O governo? Aí o governo fala, ah, eu quero que monitore o Cypherpunk Cosmopolitan. E eu falo, beleza, então... Eles põem um robozinho lá que toda vez que o Cypherpunk Cosmopolitan vai se logar, ele vai e conta uma vez, conta outra vez, conta outra vez. E vai calculando e guardando esses resultados. Se o Cypherpunk Cosmopolitan se logar mais de 512 vezes na plataforma, aí o Mega consegue recriar a chave privada, porque a chave privada é criada do seu lado, né, no client. E aí ele entrega pro governo e fala, olha, eu vou fingir que eu não sei de nada, tá? Mas a conta do cara é essa aqui, acessa esse link aqui e tá aqui a chave. Aí você vê lá o que você quiser. Saca, Cypherpunk? Então, assim, óbvio que numa teoria da conspiração, seria possível que o Mega tivesse conhecimento e utilizasse isso contra os usuários. Eles dizem que não sabem. Não, eles não capturam tua senha. A senha, quando você imputa a senha, é feito o hash da senha no client side. Aí essa senha no client side é enviada pra lá. Pra fazer o match. Só. Tá? Então eles não conseguem. Eles não têm a sua senha e não têm a sua chave privada. Nas suas tentativas de login, quando o sistema faz a comparação das informações, ele só diz se o número primo gerado é maior ou menor do que o target que eles esperam que seja. E aí eu poderia inferir qual que é a chave privada, depois de muitas vezes. Mas eles não capturam tua senha. Isso nem os pesquisadores conseguiram fazer. Você não passa a senha, porque a senha é utilizada para descriptografar a tua chave privada do seu lado. Tá?
Então, assim, cara, precisa de muito conluio para que isso aconteça. Precisa de muito conluio para que isso aconteça. Eles dizem que não tem. E que ficaram sabendo agora. Mas, né, mas... Então, assim, é... que eu vou falar pra vocês? Tira tudo que vocês têm na Mega? Eu não sei, se você não tem nada demais no Mega, acho que não tem problema, né? Se tem nada demais no Mega, não tem problema. Se você guarda todos os seus nudes e documentos militares que você roubou do governo num ataque hacker, eu não sei se é o melhor lugar pra você guardar mais, né? Ou guardar com você mesmo isso aí na sua máquina de maneira offline, não colocar numa cloud. Em hipótese alguma, né? Sei lá, só uma dica. É só uma dica, né? Só uma dica. Sei lá, pode ser. Né? Você tem dados muito, muito, muito sensíveis. Talvez seja melhor você guardar eles com você e não guardar no Mega. Só por via das dúvidas. Né? É seguro manter as fotos do casamento no Mega? Eu acho que é. Eu acho que é zero problema. Foto de casamento no Mega, eu acho que não tem problema. Né? É, assim, eu acho que o Mega continua... Eu acredito que o Mega continue sendo um serviço relativamente seguro. Você só estaria vulnerável se você tiver feito mais de 512 logins. O que dá aí, né? Quase 2 logins por dia no Mega. É tentativa nova de login, tá? É limpa cache, login de novo. Limpa cache, login de novo. Tá? Porque é na tentativa de login que essa informação poderia ser capturada. É muito difícil. Eu uso Mega há muitos anos. E eu tenho certeza que eu não fiz 512 logins no Mega. E se você criptografar o arquivo antes de subir, aí tá safe, tá? 100%. 100%. Criptografa o arquivo offline e sobe ele já criptografado para o Mega, que vai guardar o arquivo criptografado, né? O que é interessante, na teoria, se é legítimo, se é verdadeiro que o Mega não tinha conhecimento da falha, eles nunca acessaram os dados dos clientes, porque não dá, né? Até porque para poder acessar precisaria disso. A partir de agora, se eles começarem a monitorar agora, talvez dê. E se eles mudarem a forma de autenticação, acaba com a festa, né? A validação da chave de criptografia no momento em que você se loga, se eles alterarem isso para não fazer... É um ataque de enumeração, né? Que você fica tentativa e erro lá e fica registrando o resultado. Se eles mudarem a forma, ao invés de falar, não, é maior, é menor, não é válido, tal... Se ele não falar é maior ou menor, se ele só retornar, não foi, não bateu. Se ele não retornar mais informações, o atacante não consegue coletar essa informação. Se essa informação não existe, é só não bateu, ele não sabe se o número que ele está batendo é maior ou menor do que o número alvo. Não vai conseguir saber. E aí, é só por isso que ele consegue chegar no número. Né, inferir o número. Então, se ele falar, não é, não é, não é, não é, não é, e só falar é quando for, aí provavelmente resolve. O artigo, ele fala que é muito difícil de corrigir. Eu não sei, pelo que eu li no problema e no anúncio, me parece que se eles mudarem a forma de autenticação, ao invés de você responder uma... Você tá, dá tanto detalhe na resposta e falar, olha, o número que você está mostrando é maior do que eu espero, ou é menor do que eu espero. Ao invés de responder isso, só falar... É ou não é? Passou. Não passou. Volta depois, né? Pode ser que resolva a questão. Mas eu acho que o Mega vai resolver isso só mudando a forma de verificação de login. Não vai mudar a criptografia, não vai mudar a chave dos usuários, não vai mudar nada. Só vai mudar a forma como o Mega valida se a chave privada é válida ou não. Se eles mudarem isso, a forma de validação... Provavelmente está resolvida a questão. Né? É, em dev o pessoal chama isso de overfetch, retornando info que não é necessária para funcionalidade. E do lado da cibersegurança, a gente chama isso de ataque de enumeração, que é um tipo de ataque que se aproveita desse excesso de informação que retorna
monta-se uma biblioteca com essas informações, você enumera essas informações até que você consiga chegar no resultado. Então é uma espécie de ataque de enumeração. Se aproveitando de dev que volta informação extra de presente para você, ao invés de ser minimalista e só falar, cara, foi ou não foi? E por que, que eles fazem isso? Porque dev adora debugar as coisas. Dev, aliás, precisa debugar as coisas muitas vezes, até para identificar onde que está o erro. Então eles gostam de colocar o sistema retornando o máximo de informações possíveis. Dev adora isso, para não ter trabalho depois. Porque sistema que não loga tudo que é informação, dá muito trabalho para identificar onde está uma potencial falha. Nesse caso aqui, o excesso de informações trouxe informações em excesso que permitiriam ao atacante que ter o atacante junto com alguém de dentro do Mega, é muito importante falar isso, tem que ter a conivência uma pessoa, um insider, trabalhando junto, conseguiriam reconstruir a chave privada por causa desse excesso de informação que o sistema lá tá validando. É só isso, prudência, dados ultra sensíveis, secretos sobre a empresa, sobre sei lá o quê, não guarda na cloud, né? Criptografa, guarda com você. E o Mega, ele tem prós. Eu gosto do Mega pelo fato de não ter os caras não botarem BI, que nem Google Drive. Pô, tudo que tá no Google Drive é você, o Google e pra quem o Google vende informação. Sabe, né? Ou vende inteligência sobre a informação, pra não ser processado pelo Google. Mas, sei lá, né? Eu já não confiava no Kim.com, agora é Blacklist. É pra você ver, Cypherpunk. Todo Kim é problemático, né? Acho que é um problema dos Kim, cara. Conta um Kim aí que não tem problema. Quais Kim você conhece? Kim Jong-un? Problemático. Kim.com, o cara que muda seu nome e coloca .com no nome. Problemático. Kim Demonha, problemático. Então, esses Kim todos aí têm seus problemas, né? Tem seus problemas. Kim Kataguiri. Amaledito, feriu meu coração. Né? Kim, eu só tô falando, é coisa da palavra, né? Palavra é poder, não é aquela parada? Palavra é poder? Eu não sei, cara, tem uma ligação aqui, parece que todo Kim é estranho. Não sou eu falando, né? Aí chega aqui o Mega do Sr. Kim.com e aparece uma falha de segurança monstruosa, mas que depende de um problema interno na empresa, né? Um espião, um funcionário mal intencionado, alguém que foi coagido, foi pago para fazer, sei lá. Mas com esse trabalho conjunto... A melhor vingança é a que vem a cavalo. É verdade. A melhor vingança é a quem vem a cavalo, né? Eu também acho, também acho. E essa é pra mim porque o Balotinho não apareceu hoje. Né? Beleza. Vamos continuar, então. Ó, só kimono presta hoje em dia. É, só kimono. Eu acho que o kimono... E não é todo kimono que você pode confiar, não, cara. Tem uns kimono feito com pano de chão que, cara, na hora que dá um, né, faz a pegada e dá um puxão, o kimono abre, velho, na costura. Então, assim, depende ainda. Mas pelo menos tem um Kim aí que você pode se escolher direito, pode funcionar direito. Fundador WB400 de Welber para André. A Kim muda o nome do fundador. É, até nisso, né, Welber? Até nisso, você tem que conviver com a Kim que conseguiu trocar teu nome. E reclamando de uso de pseudônimo ainda. A pessoa que chama Kim. Que não chama Kim, né? É difícil, né? vamos passar a batida dessa aqui, que já foi bastante não de Kim hoje. Ele revelou. Tenho provas.
Aí vocês que se resolvam também, né? Vamos falar de centralização? Olha só, essa aqui vocês vão gostar. Mais um estudo. Então já falamos sobre... Opa, deixa eu voltar para o início. Vocês já ouviram falar em DARPA? Conhecem a DARPA? A DARPA, né? É, praticamente, podemos dizer, criadora da internet. Né? A galera que curte uns Orange Paper aí do passado, né? O Fabílio fez ler uns papers aí no passado. Não, Carpa não. DARPA, com D. D de dado. A DARPA, através da Trail of Bits, fez um estudo e lançou um estudo sobre se os blockchains são descentralizados. E aí eles fazem um levantamento para falar o nível, para verificar o nível de centralização dos blockchains. Ele foca muito no Bitcoin e no Ethereum. Mas a distribuição entre quanto ele fala de Bitcoin e quanto ele fala de Ethereum está mais ou menos na casa de 90% Bitcoin, 10% Ethereum. 90% Bitcoin, 10% Ethereum. Então, está muito focado aqui, né, em nível de descentralização do Bitcoin. Tá? Só BTC descentralizado, próximo tópico. Então, Cypherpunk, é isso que eu queria trazer. O Bitcoin é o mais descentralizado. Isso é um fatão. É um fatão. Mas eles vão um pouquinho além e eles levantam quem são os principais hosts que, onde os nós do Bitcoin estão armazenados. E quanto isso poderia influenciar no consenso da rede. Tá? Então, é nesse ponto que os caras veem. Então, por exemplo, eles levantam aqui que no Bitcoin, se você tiver controle sobre 4 grandes data centers no mundo, você consegue influenciar na moeda, de verdade. Atrapalhar o consenso da rede. Se, no caso do Ethereum, você só precisa do controle de 2 data centers que atuem em conluio, em conjunto, para atrapalhar a rede, censurando blocos, colocando limitação no tráfego, censurando transações e coisas assim. Né? Então, esse estudo ele é bem legal, embora ele seja um balde de água fria, mas a gente até sabe, se falar 4 data centers, quem que são os 4 data centers? 3? Tá na cara, né? Amazon, Google Cloud e Azure. Eles não falam qual que é o quarto. Não sei. Ah, não, falam. É, eles citam aqui que como a maior parte dos nós, metade dos nós, basicamente, passariam por dentro da rede Tor, se alguém controlar um grande número de nós de saída da rede Tor, conseguiria influenciar o tráfego do Bitcoin. Isso eles colocam no paper. Então, eu acho que esse ponto ele é interessante da gente ver. É o mais descentralizado? Pô, muito provavelmente é o mais descentralizado em linhas gerais. Então, eles vêm fazer uma discussão aqui sobre a imutabilidade, imutabilidade dos dados, as sequências, como os dados, né, como os nós mantêm a história da rede. Né? E aí eles vão lá falando, caramba, tem tantos nós, precisa realmente de 50, do controle de 51%. O que seria necessário para controlar 51% dos nós? Tanto do lado dos mineradores, quanto do lado dos nós que armazenam os full nodes, né? Que armazenam o histórico. E que tem um poder aí sobre o consenso, porque no final das contas eles são os validadores. E então eles dizem que, por exemplo, os nós do Bitcoin não tem uma penalidade se os caras forem desonestos. É verdade, chegaram a algumas conclusões, né? Então, as principais conclusões que eles chegam aqui estão logo no início do documento. Ele fala aqui, ó, a gente vai falar sobre se um DLT é centralizado ou não. A gente vai falar se tem
centralização de autoridade, eles utilizam o coeficiente Nakamoto. E a gente vai falar um pouquinho sobre como, o que é o coeficiente Nakamoto. Vocês sabem? Galera do chat, já ouviu falar? Coeficiente Nakamoto? É justamente o coeficiente que verifica qual o número de agentes existentes na rede que são necessários para controlar 50, a maioria da rede. Eles falam 51% o tempo todo, mas a gente sabe que ataque de maioria da rede é 50% mais um, maioria da rede. Então existe um cálculo, um coeficiente, né? Quanto mais próximo de 1, pior. Quanto maior o número, melhor. Significa que precisa de mais agentes para conseguir atuar no consenso da rede. Só que, para atrapalhar o consenso da rede, existem diversas coisas que você tem que observar. Eles não observaram um número grande de informações, a gente vai ver já também. O que mostra que poderia estar um pouco incompleto este estudo. Então os caras falam sobre centralização do consenso, centralização da motivação de atuar de maneira maliciosa na plataforma, centralização de topologia, centralização de rede e centralização de software, tá? Até em relação ao número de software clientes rodando. Pode ser que a gente viu o Apache. Teve um ataque há muitos anos atrás na Fundação Apache. E o Apache, que é o web server mais utilizado no mundo, hackearam e subiram um código que ninguém viu passar. E o código que foi gerado lá era um código que tinha um vírus, um código malicioso que permitia controlar o seu servidor. Puseram lá. Aí as pessoas começaram a fazer update do Apache, né? E atualizaram. Cara, numa dessa, inúmeros servidores ao redor do mundo ficaram vulneráveis, porque como só tinha um desses, o Apache é o web server mais utilizado no mundo, e ele foi hackeado, comprometeu a rede toda. Oh, o Fábio colocou, o OpenSSH também é outro exemplo. Né? Aconteceu isso no OpenSSH. Né? Então, quando eu falo em centralização de software, é nesse sentido. Tá? Então, eles vêm aqui em diversos pontos. Centralização da rede, por exemplo, se um governo ou provedor de internet bloquear o acesso, um ou mais, quantos são necessários para parar a rede? Né? Então eles vêm aqui, vêm com diversos números aqui, respostas que eles acharam e tal. Fala aqui, ó, a maior parte dos nós do Bitcoin não participam da mineração. Fato, né? Fato. E os operadores de nós não são penalizados se forem desonestos. Ele não está fazendo juízo se isso é bom ou é ruim. Ele trouxe uma informação. Aí ele falou, o número de entidades, instituições, empresas suficientes para causar uma disrupção em um blockchain é relativamente baixo. 4 instituições para causar um dano na rede do Bitcoin, 2 para parar a rede do Ethereum. Ele fala que o protocolo, principal protocolo, que coordena a sua comunicação do minerador com as pools de mineração do Bitcoin, não tem criptografia e não são nem autenticados. O que permitiria... Aí a gente sabe, o Bitcoin é aberto, é público, é auditável, né? Mas os caras falam isso aqui como se fosse um problema e na verdade não é. Aqui ele fala, quando os nós estão desatualizados ou incorretos, diminui a porcentagem de hash rate necessário para executar um ataque de 51%. Isso é um fato, né? Teve um update de uma vulnerabilidade potencialmente grave em junho do ano passado no Bitcoin, que espera-se que todos façam a atualização. Mas não fizeram. Os caras fizeram um cálculo e chegaram à conclusão que o custo para dar um ataque de 51% no Bitcoin precisaria que 49% do hash rate estivesse contra. Por quê? Por causa do software que estava desatualizado.
Então, com o software atualizado, apenas 49%. E tem o resto da rede lá que estaria desatualizado. Então, com 49% da rede, desconsiderando os nós desatualizados, você conseguiria executar um ataque dito 51% com hash rate menor, porque os nós não se atualizaram, né? O que mais que ele fala aqui? Ó? Fala o tráfego do Bitcoin não é criptografado, que permitiria que as redes e os nós pudessem observar e inclusive dropar mensagens e pacotes que eles desejassem. Fato. Isso é um fato. Né? O tráfego entre um nó do Bitcoin até chegar no minerador, nas pools, entre os nós, esse tráfego do Bitcoin não é criptografado. Não, não tem uma criptografia interna da rede. Né? E por isso, essas informações poderiam ser observadas. Ele fala aqui que todo o tráfego do Bitcoin, 60% passa por apenas 3 provedores de acesso. É muita coisa. Né? 60% de 3 provedores. É, 3 clouds. Cara, aqui para mim é muito claro. É Google Cloud, é Amazon e é Azure. Tá? É muita coisa. Ele fala aqui, ó, o Tor é o maior provedor na rede do Bitcoin, né? Mas que se houvesse uma grande maioria de nós de saída do Tor maliciosos, poderiam fazer o mesmo tipo de ataque que esses provedores de acesso poderiam fazer. É muito alto isso aqui. 21% dos nós rodam uma versão antiga do Bitcoin Core, que é vulnerável em junho de 2021. Então, cara, junho de 2021, estamos há um ano e tem 21% da rede não atualizou os nós. É muito alto também. Talvez a gente precisasse de uma campanha que atualize seu nó. Pô, 21% dos nós, pô, é muita coisa, cara. Já dá pra fazer um estrago. É 21% que pode ser controlado via vulnerabilidade. Mas você só precisa de mais 30%, né? Ao invés de ter que fazer mais de 50%, se você consegue achar explorar a vulnerabilidade e controlar esses 21%, você só precisa de 30%, não é? É muito melhor controlar 30% do que controlar 50%. 20% você já tem na mão, né? E ele fala aqui que o ecossistema do Ethereum tem muito código igual, ó. 90% dos smart contracts são pelo menos similares uns aos outros em 56%. Os caras querem tudo igual, assim, muita coisa. O que significa isso? Uma vulnerabilidade encontrada em um contrato, muitas vezes, ela vai ser replicada em grande parte da rede. 90% de todos os smart contracts recentemente publicados no Ethereum tem 56% de similaridade. Então, falha encontrada, tem muito smart contract aí que você vai achar a mesma falha. E a gente já viu aqui no Morning Crypto diversos ataques que foram feitos no ecossistema do Ethereum, eram ataques similares. Encontrou a falha no DeFi, como um copia do outro o tempo todo, foi achar a falha nos outros. Ed, o governo americano consegue centralizar a rede e mudar o código a ponto de não conseguir utilizar nossas moedas? Dificilmente, André Julião, para fazer isso, eles têm que, ou, se eles vão, se eles querem centralizar, eles têm que colocar um poder computacional igual ao existente de hoje, que equivale a centenas de Googles. É impraticável. Por mais dinheiro que o governo tenha, teria que ter um poder computacional igual ao atual, colocado em paralelo, superior ao atual, colocado em paralelo, para eles terem controle sobre o consenso. Então, no modelo do Bitcoin, isso é impraticável por quê? Você não consegue fabricar os equipamentos. As fábricas de equipamentos não vão conseguir atender a demanda. Você tem uma demanda por energia elétrica,
eles vão colocar todas essas máquinas num lugar só, não vai ter energia suficiente para poder suprir. O Bitcoin funciona bem porque é descentralizado. Cada um pega um pouquinho de energia em espalhados no mundo, né? É, você precisa montar data centers monstruosos. Não é só a energia e as máquinas. Você precisa de infraestrutura. É muito equipamento. É muita infraestrutura para fazer isso. Então, não é simples. Não é impraticável. A IBM consegue, é, porque a IBM deixa o Bitcoin existir, né? A gente sabe que a IBM, né, pô, a IBM pode. Para quem tá chegando agora, isso é uma piada interna, porque a IBM, é, funcionários da IBM deram uma declaração para mim, em caráter privado, dizendo que o Bitcoin só existe porque a IBM deixa. E eu vou falar o quê, né? Falar que o computador quântico da IBM já quebrou a criptografia do Bitcoin. É mentira. É mentira. A gente já viu vários papers de pessoas renomadas em computação quântica aqui no Morning Crypto que mostram, provam por A mais B, que a gente não está nem perto nos próximos 10 anos, nem pensar em ter um poder computacional quântico capaz de quebrar a criptografia. Não tá assim, mas não passa nem. Cara, a gente tá falando de milhões de qubits, dezenas de milhões de qubits, quando o nosso melhor computador quântico tá fazendo 150 e poucos, 157, se eu pouco me engano, qubits. A gente tá falando que tá de dezenas de milhões e hoje a gente tem 157, 120 e poucos, 150 e poucos. É vestir demais a camisa da empresa onde trabalha, né? E então assim, não tem. É, não é à toa que o Steve Jobs odiava os caras. Pois é, Luciano, pois é, cara. Os caras querem. Isso foi falado pra mim numa reunião lá na, já comentei aqui, na ABNT. E um representante da IBM me mandou uma dessa. Eu falei, cara, é impossível. Ele falou, não, cara, o Bitcoin só existe porque a IBM deixa. Que já quebrou. Não era que ia quebrar. Não, já quebrou. Mano, muito paia, saca? Muito paia. Eu escutava as outras coisas técnicas do cara falando, você falava, mano, como assim, velho? O que esse cara tá falando aqui em padronização de protocolos, mano? O cara não sabe nem o básico de, sei lá, proof of work, como essa porcaria funciona. E o cara vem me mandar uma dessa pra pagar de gatinho, cara. Eu falo, ah, mano, porra, velho. E a gente leu papers aqui, a gente leu os estudos, a gente sempre vê em que ponto estamos na criptografia quântica e quanto falta de evolução da criptografia quântica, da computação quântica primeiro, depois a criptografia quântica, a ponto de quebrar a criptografia. E que antes de quebrar a criptografia do Bitcoin, meu amigo, tem um mercado financeiro inteiro que utiliza um sistema criptográfico inferior ao do Bitcoin, inferior ao do Ethereum, que viriam muito antes. Viriam muito antes, é muito antes, né? Cara, tem empresa que ainda usa Sha-1, cara. E aí, mano, os caras é muito pra minha cabeça. Cypherpunk mandou ali que... li recentemente que atores maliciosos... Cadê? Atores maliciosos estão roubando dados hoje pra descriptografar no futuro quando a computação quântica se tornar popular. Aí tem empresas considerando adotar a criptografia pós-quantum pra mitigar esse risco. Como você interpreta isso no cenário do Bitcoin? Eu acho super simples. A partir do momento que a computação começar a se aproximar de um risco para o Bitcoin, né? É porque hoje está tão longe que não dá nem para falar que amanhã vai surgir uma. Não dá para falar. Não tem tecnologia, não tem... Não existe controle, não existem estudos acontecendo. Não tem. Não dá. Não tem. Tecnicamente não tem, pronto. Nem próximo. Mas vamos supor que comece a evoluir. E a gente vai acompanhando e vai evoluindo.
O que vai ser feito, muito provavelmente, no Bitcoin, é que as transações, as assinaturas digitais antigas serão shieldadas. Elas vão ser refeitas com um algoritmo novo, né? E as novas vão estar com um algoritmo novo. Você troca. Kekak, teoricamente, resolve isso, né? Ou Ketchak, né? Tem gente que fala Ketchak. Teoricamente, resolve isso. É, e outras, tem outras. Tem uma porrada de algoritmo de criptografia que já se diz quantum resilient, né? Que são resilientes à computação quântica. É uma porrada. O próprio Taproot, a atualização do Taproot, ela já utilizaria um sistema de criptografia que seria resistente à computação quântica. Então, assim, o Bitcoin, se você começar a utilizar Taproot, já não tem mais problema. Quer se proteger? Quer se proteger? Move seus Bitcoins para um endereço que seja Taproot. Né? E aí, beleza. Né? Então, assim, existem diversos, e tem diversos algoritmos que você pode shieldar, reshieldar, e você pode voltar no passado, shieldando o passado, para que o passado não seja modificado. Então dá para... Isso resolve. Isso é resolvível, não é nem complexo. Não é nem complexo. Só não é feito. Por que que não é feito? Porque muitas das tecnologias, dos protocolos, que sejam realmente resilientes à computação quântica, ele demanda muito mais processamento. Então, a gente está num momento em que existe uma evolução dos dispositivos, né? E vai acompanhando. Você não precisa colocar... Se a computação quântica não é um risco, você não precisa tornar o seu sistema mais ineficiente agora, né? Deixa para quando esse risco for real. For real. Deixa para shieldar, deixa para movimentar, para mudar quando o risco, ou tiver sinais, indícios de que esse risco possa se tornar realidade, né? Então, no geral, não é implementado só por causa da computação. Por exemplo, SHA-512, teoricamente, poderia ser resiliente, forte o suficiente para o que dizem da computação quântica, que a gente não sabe o limite para onde vai, né? Porque já é o dobro do SHA-256. Só que para computar um SHA-512 é muito mais que o dobro. Não é só, porque ele é o dobro do 256 vezes 2. Não, não é mais que o dobro. É muito mais processamento do que só o dobro. Se fosse só o dobro, tava bom, né? Mas depende de muito mais processamento para gerar um SHA-512. Então, por isso, não vale a pena mudar enquanto não existe o risco de ser hackeado. É mais rápido fazer o double do SHA-256 como o Bitcoin faz, do que fazer um SHA-512, por exemplo, né? É muito mais seguro para o Bitcoin, muito mais rápido e eficiente para o Bitcoin fazer um double SHA-256 do que fazer um SHA-512, né? O peso pesa demais, o processamento pesa demais. Então os caras vêm explicando como que funciona. Fala sobre o coeficiente Nakamoto aqui, que utiliza, né, coeficiente de Gini e curva do Lorenzo, né? Lorenz Curve. E aí eu vou passar para vocês um link que explica direitinho como ela funciona e a gente vai dar uma olhada para não deixar passar em branco, né? Porque o paper não explica, ele só usa. Ele mostra o uso. Mas como que a gente quantifica a descentralização? E aí eu acho que é um ponto que eles pecaram, porque eles não utilizaram muitos atributos. Eles chamam aqui de subsistemas nesse post. Eles chamam de subsistemas. Esses subsistemas, ele considera para atacar uma rede, ele considera que uma rede pode ser atacada através da mineração, através dos softwares clientes, através dos desenvolvedores. Quantos desenvolvedores tem nesse ecossistema? Tem um só? Tem dois? São só dois usuários que fazem commit? Né? Quantas exchanges?
Exchanges em conluio podem causar algum dano ao ecossistema? Ou se podem, né? Nós, a propriedade, a quantidade de endereços. Então, esse post, ele leva em consideração diversos subsistemas, não só do ponto de vista de descentralização do número de nós. Por exemplo, que ficaria aqui em nós, que eles fazem por país, não por instituição, não por entidade. Então, vamos lá. Ele começa explicando como que ele quantifica essa descentralização, as métricas que eles vão utilizar, né? E os designs, né, para maximizar a descentralização. Então, ele fala aqui de a curva Lorenz, a curva do Lorenzo e o coeficiente de Gini. Então, ele fala assim, uma coisa perfeitamente distribuída, você vai verificar a população total envolvida... Oi, tá, não tô com a tela, né? Desculpa. Eu tô falando aqui, não pus o QR Code. Tá, já pus o QR Code e não tô falando da parada. Então, neste documento, a gente vai falar sobre a curva do Lorenzão e o coeficiente da Gini dos palitos de dente. Agora eu vou ficar com a caixinha de palito de dente na mente agora, né? Tá aí, tá na tela já, tá na tela. Eu que viajei. Então vamos lá. A distribuição perfeita, primeiro. Como que vai fazer? É Gina? Ah, mas é Gini, cara. Se vira do Lorenzo, vai virar Gini, né? Palito de dente vira Gini. Então ele olha a população total que você quer examinar versus a participação dessa população. Então você tem o total da população e a participação. Se você tiver uma reta, essa aqui seria uma distribuição perfeita entre quantidade da população ativa e a população participando, né? Essa seria a perfeita. Se vai diminuindo em relação à população cumulativa, você tem aqui, começa a fazer uma curva. E quanto mais ineficiente for essa distribuição, a curva vai ficando mais acentuada para um lado ou para o outro. Tá? Então, basicamente, é isso. O coeficiente de Gini é a soma, é a divisão de A por A mais B. Então, esse é um coeficiente. Então, quanto mais próximo dessa reta na diagonal em 45 graus, melhor é a distribuição. Então, o que a gente quer ver nos gráficos é uma distribuição muito próxima, batendo nessa reta. Aí a gente tem uma distribuição bacana. Quanto mais acentuada a curva, óbvio que a gente não vai ter uma reta perfeita. Nunca vai ter. Dificilmente vai ter. A não ser no mundo hipotético, utópico das nossas mentes. Talvez tenha. Aí você começa a ter essa distribuição que não seja equalitária, uma curva, e quanto mais acentuada a curva, pior é. Cara, quanto mais acentuado, pior é, menos distribuído é. E aí ele ensina como fazer o coeficiente de Gini, que é o cálculo de A, a parte de dentro da curva, dividido por A mais B. Beleza. Vamos começar a olhar aqui, então. Distribuição de moedas no CoinMarketCap. Tá? Coin descentralização. Que ele fala market cap das top 100 criptomoedas. Tá? A gente olha, tá muito longe da reta. Né? Essa reta aqui seria o mundo ideal. Aqui representando 100%, aqui representando zero. O que olha aqui? Ele olha as top 100 criptomoedas. Então, a população total que tem criptomoedas pelo market cap aqui. Pelo market cap. Olha só que interessante. Quanto mais próximo... Ó, então, vamos pegar o total de criptomoedas. Chegando em 100, elas estão na casa aí de market cap. Tá?
é quase o total, vai, vamos dizer que 99% das criptomoedas tem um market cap de 50 e poucos por cento. Vamos puxar uma reta aqui. Vamos puxar a reta, ó. Essa reta aqui. Aqui deve ser 50%, vai, um pouquinho, 55, 50 e pouquinho por cento, né? Então, o que ele está mostrando aqui? Que essa reta aqui, que aqui seja 99% das criptomoedas, tem um market cap na casa aí de. Tem 50, um pouquinho mais de 50% do market cap total. Tá? O que mais a gente vê? Aí ele começa a mostrar para descentralização. Isso aqui, lá ele fez o exemplo para market cap. Aí falando em descentralização, ele quer fazer o mesmo cálculo olhando mineração, número de clientes, número de desenvolvedores, exchanges, nós e wallets. Então vamos pegar aqui do Bitcoin, das curvas do Bitcoin. Então vamos lá. Da totalidade dos mineradores, aqui na casa de 90, olha só essa distribuição, ela tá muito boa essa distribuição, né? Se a gente comparar com a distribuição de endereços ou nós por países, essa aqui tá mais bacana, tá muito menos acentuada essa curva, né? O que isso aqui tá mostrando? Que 90 e poucos por cento. Vamos pegar aqui essa reta aqui, ó. 90 e poucos por cento dos mineradores recebem. Cadê aqui, ó? 80% de todas as recompensas. É uma boa distribuição, né? Parece lógico. Quando a gente olha em. Cadê? Descentralização das exchanges. Olha só esse número aqui embaixo. Aqui é total de exchanges embaixo. Aqui é total de exchanges, aqui a tela aí tá meio ruim, né? Deixa eu trocar de tela para ficar mais fácil. Aqui a gente tá falando de total de exchanges versus total de bitcoins tradados, tá? Olha só. Se a gente olhar aqui, poucas exchanges chegando aqui na casa de 90, não é, 90% das exchanges tem coisa de 80% de todos os bitcoins tradados. É um número alto, mas as exchanges, que isso mostra? Que as exchanges pequenas, elas têm um percentual muito pequeno. Então, você precisa somar muita exchange junta. Exchanges pequenas não tem uma distribuição quase que linear, né? Que seria a linha ideal de descentralização. Então, isso aqui mostra para gente que quanto maior a exchange, provavelmente, mais Bitcoin ela trada. Por quê? Porque a relação com as pequenas, se você pegar uma porcentagem pequena de exchange, cai terrivelmente a quantidade de Bitcoins que são tradadas. 526 exchanges hoje. Então, cara, sim, é muito, muito desigual. Aí ele fala em nós, né? Ele fala em nós. Por países. Você pegar aqui uma porcentagem de 99% dos países tem 60%, 60 e poucos por cento dos nós. Também é muito desigual, se você olhar. Então, quanto mais acentuada essa curva, pior é. Se a gente olhar para esse gráfico e falar, caramba, quanto mais funda essa curva, mais desigual é essa coisa. É muito desigual, né? É assim que a gente tem que fazer a leitura. E a mesma coisa para o Ethereum. Opa, para limpar. No Ethereum, se eu pouco me engano, aqui é um pouquinho pior ainda. Porque não tem tantos números assim, né? Olha só, aqui a gente tem a descentralização da mineração. Olha, vamos comparar a do Bitcoin. Cara, olha só, a curva não é uma curva tão acentuada na descentralização da mineração de Bitcoin. Tá? Aqui, ó. Não é uma curva muito acentuada, essa curva é pouco acentuada.
já de descentralização do cliente do Bitcoin é horrível. É horrível, só tem um cliente, né? É praticamente um cliente, né? Não tem muitos clientes de Bitcoin. Mas vamos olhar só esse primeiro gráfico aqui. A curva aqui não é tão acentuada. Se a gente olhar a descentralização do Ethereum, ferrou, né? Por recompensa, esse gráfico, só de olhar para ele, ele mostra para a gente que muito poucos mineradores são grandes demais na mineração do Ethereum. A gente não consegue ver ainda nesse gráfico se essa maioria tem a capacidade de controlar a rede ou não. Quanto desse universo do Ethereum teria a capacidade de dar um ataque de maioria da rede. E é aí que o coeficiente Nakamoto entra, tá? Aliado a esse gráfico. Então, se a gente pegar esse gráfico, tá? Que pega essa curva de Lorentz, mais o coeficiente de Gini, tá? Quanto mais perto de 1, pior. Tá? Quanto mais perto de 1, pior. E Gini vai de 0 a 1. Quanto mais perto de 1, pior. Assim como o coeficiente Nakamoto. Só que ele é o inverso, né? Quanto menor o número mais perto de 1, pior. Então aqui tem um coeficiente de Gini de 82 para a descentralização da mineração, olhando pelo block reward, pelo tamanho dos mineradores. Enquanto que no Bitcoin é 0.40. Porra, cara. É muito mais descentralizada a mineração do Bitcoin do que a do Ethereum. 0.82 versus 0.40. Diz que é pelo menos 50% mais descentralizado o Bitcoin. Né? O Ethereum no client, né? Aqui eles colocam client ou code base? Do cliente, né? Aqui, ó, 0.92 do Bitcoin, 0.92 do Ethereum, dá na mesma. Número de endereços, 0.76 do Bitcoin, do Ethereum, 0.76 do Ethereum, do Bitcoin, 0.65. Então, do Bitcoin é melhor, é mais distribuído, né? Mais distribuído. E por aí vai. Então, a gente conseguiu entender nesse gráfico a curva de Lorentz, como que ela funciona, e o coeficiente de Gini, tá? Então, a gente consegue, só de olhar para o gráfico, a gente vai conseguir saber se a coisa está bem distribuída ou se está mal distribuída. Lembrando que você quer só bater o olho, quanto mais profunda a curva, pior é. Você olha para uma coisa dessa aqui, deixa eu tirar o QR Code, você olha para essa aqui e você fala, meu Deus, isso aqui é a descentralização dos devs. Cara, tá horrível. Vamos olhar do Bitcoin. Olha a curva de descentralização dos devs do Bitcoin. Não é linda, mas é 1.79 aqui, né? São os devs que fazem commit no Bitcoin Core. Agora, se você olhar e comparar com a do Ethereum, está de 0.91. É muito ruim. Significa que, embora tenham muitos devs trabalhando no Ethereum, eles estão considerando aqui o Geth, que é o principal cliente do Ethereum, né? Comparando com o Bitcoin Core, no caso do Bitcoin. Então, muito menos devs comitam lá no código do Geth do que comitam no Bitcoin Core. Mas, em compensação, se a gente olhar para mercado, o Bitcoin ele tem um nível de centralização maior porque o Core é o mais utilizado. Enquanto que no Ethereum hoje tem Geth, tem Multigeth, tem Open Ethereum, tem Hyperledger Beso e mais uma porrada aí, né? Mas o Geth em si, em número de desenvolvedores que estão pondo código lá, é horrível. São poucos desenvolvedores colocando muito código. Tá? Ele pega aqui, ó, porcentagem de desenvolvedores únicos e a porcentagem de commits que esses caras fazem. É muito mais centralizado em código. Então ele vem aqui, fala sobre a descentralização da mineração, do cliente, dos devs, de exchanges, de nós e de wallets. Né? Até aqui a gente viu claramente que o Bitcoin dá um banho no Ethereum, apesar de ser um pouquinho mais antigo esse texto. Ele é de
Vamos descobrir de quando? De 2017. Tá? Muita coisa mudou. Sem sombra de dúvidas. Então os caras vêm aqui. Colocam de onde eles buscaram os dados tal para montar o documento. O Gini máximo que pegou o Bitcoin foi o 915 de cliente. E do Ethereum 092, que foi do cliente também. E aí entra com o coeficiente Nakamoto. Lembra que o coeficiente Nakamoto, ele quer mostrar pra gente quantos agentes são necessários para ter um controle de mais de 50% da rede. Todo mundo usa 51%. Eu vou usar a mesma terminologia que os caras estão utilizando, mas é mais que 50% da rede, tá? Então vamos lá, falar em população e total de entidades que trabalham aqui no Bitcoin. Se a gente olhar entidades muito grandes, ó, quando você pega uma porcentagem muito grande das entidades aqui, você está mais o vermelho é acima de 51% e o verde, azul, é menos de 51%. Então, o que a gente espera ver? A gente espera ver nesse gráfico uma faixa vermelha muito grande. Muito grande. No mínimo metade, né? Quanto maior a faixa vermelha, menos risco tem para a rede ser tomada, controlada por um ataque de maioria da rede. De acordo com o coeficiente Nakamoto, aliado à curva de Lorentz e coeficiente Gini, que a gente está vendo. Então, quando ele refaz os desenhos, tá? Ele mostra aqui, descentralização da mineração. Precisa aqui bastante, né? Bastante aqui. Em relação ao Ethereum. Ethereum precisa de menos. Olha só, a faixa vermelha é menor. De client. Putz, cara. Controlou um client, só é 100%. Deu F aqui. De clients. Essa aqui é horrível. Tanto essa quanto do próprio Ethereum. De devs. Fazendo commit na rede. Deixa eu tirar o QR Code. De devs fazendo commit na rede. Ó, aqui tem uma faixinha assim, ideal que fosse maior. Significa que tem uma quantidade pequena de devs fazendo muito commit e que eles controlariam 50% dos commits sendo feitos na rede. No Ethereum, cara, olha isso. Tem duas barrinhas aqui. É horrível, é horrível. A gente quer ver muita barrinha vermelha. A gente quer ver muita barrinha vermelha. Olha o que é legal da gente avaliar. A taxa de descentralização das exchanges. A curva das exchanges é horrível. É horrível. Tá? Porque você... algumas exchanges grandes conseguiriam tomar controle sobre o que está sendo negociado no Ethereum. Das transações acontecendo no Ethereum. Né, determinando as transações, os caras querem censurar censurar contas, como aconteceu agora, né, um monte implementou listas de bloqueio contra os russos. Então, beleza, essa aqui, se a gente olhar uma porcentagem grande, a curva está horrível, significa que poucas exchanges controlam estão dentro do ecossistema do Ethereum. Poucas exchanges são grandes demais. Mas está de um número considerável delas aqui para controlar, de todo o ecossistema. Com mais de 51%. Né? Se a gente olhar para o Bitcoin... Opa, tem que voltar aqui. Dado o Bitcoin, essa relação é um pouco menor. Essa relação é um pouco menor. Menos exchanges são necessárias para controlar mais que 50% do volume total de Bitcoins negociados. Do Ethereum precisaria de mais exchanges para isso acontecer.
Embora seja o nível de descentralização do Ethereum seja menor, para controlar o volume total, precisaria de mais exchanges do que no Bitcoin, nessa relação. Descentralização dos nós por país. Essa aqui também é horrível para o Bitcoin. Só tem 3 barrinhas. Cara, eu queria ver um monte de barra, eu queria ver um monte de países com um número gigante de nós espalhados em diversos países. Isso aqui está mostrando para a gente que tem poucos países com muitos nós, o suficiente, com mais da metade dos nós da rede do Bitcoin. Pouquíssimos países têm mais de 50% dos nós do Bitcoin. Embora tenha uma certa distribuição aqui, ela está muito concentrada, 50%, né? Mais de 50%. Na do Ethereum é pior, pelo que parece aqui, né? Então, o coeficiente Nakamoto, ele tenta mostrar para a gente qual o número de agentes seriam necessários para controlar 50, eles colocam 51%, né? Mais de 50% de alguma coisa. Seja na mineração, no número de clientes, no desenvolvimento, nas exchanges que controlam o volume de transações, da distribuição dos nós ou dos donos de wallets. Tá? De donos de wallet, em 2017, o coeficiente Nakamoto era 456. Enquanto o Ethereum era 72. Eu não acredito que tenha mudado muito. Principalmente quando a gente vê que as top 100 wallets de Bitcoin tem coisa de 17% de todos os Bitcoins. Enquanto as top 100 wallets de Ethereum, de Ether, do Ethereum, tem quase 40%. Tem 38% de todos os Ethers da rede. Então essa distribuição é muito ruim. Continua muito ruim no Ethereum. Né? E parece que se bobear, eu não sei, teria que colocar no coeficiente Nakamoto para entender exatamente qual seria essa concentração. Tá? Então vimos aí como que funciona. Coeficiente de Nakamoto, curva de Lorentz, coeficiente de Gini e como colocar tudo isso junto para entender o nível de descentralização de algo. E quando a gente fala em descentralização, não adianta olhar só em mineradores e distribuição de nós. Não adianta olhar só para isso. A gente tem que olhar, não adianta ter uma rede ultra descentralizada, sendo que só um ou dois devs dão commit no cliente, no principal cliente da rede. Ou que a rede não tem tantos clientes, softwares diferentes. Né? O ecossistema não é tão desenvolvido. Olhando só para validadores, só para validadores, tá? Eles pegaram as redes Proof of Stake e colocaram uma tabela olhando para o Proof of Stake aqui. Só dos validadores, tá? Então vamos lá. O coeficiente Nakamoto da Avalanche, lembrando que 1 é horrível. A gente não quer 1 de jeito nenhum. 1 é absolutamente centralizado. Quanto maior o número, melhor. Então, nessa tabela, eles mostram para a gente que Avalanche, embora tenha um total de validadores muito inferior ao Ethereum 2.0, o coeficiente Nakamoto, que mostra a quantidade de validadores necessários para dar um takeover na rede, aí ele bota 51% aqui, tá? O coeficiente Nakamoto é 25% na Avalanche. Do Ethereum 2.0, tem 219.182 validadores. Aí o cara olha e fala, meu Deus, o Ethereum 2 tem um monte de validador, que maravilha. Não significa nada. O coeficiente Nakamoto dele é menos que a metade da Avalanche. Ou seja, tem um nível de concentração muito superior. Aí você vai para o resto da rede, e quando você chega em Phantom, em Polygon, aí você fala, ferrou, né, mano? Ó, o coeficiente Nakamoto da BSC. A gente sabe, ó, tem 21 validadores. O coeficiente é 5. A maior parte deles tá com a Binance, né?
Cosmos é 6, Terra é 8. A gente quer ver um número muito alto aqui. A gente não quer ver um número baixo. Polygon 2, horrível, horrível, horrível. Horrível. Se ele vê que, cara, é quase que desconhecido alguém que rode nós da Polygon. É a Polygon e mais um. O outro é horrível. Horrível. Né? André Julião, como ficaria então o Ethereum 2.0? É pior que o Ethereum, que o ETH hoje? Já é. Hoje já existe a capacidade, a gente viu aqui, que apenas uma entidade ali do Finance teria o poder, caso quisesse, de interferir no consenso, porque o coeficiente Nakamoto, que ele está vendo a regra para 51%, mas o Proof of Stake, existem diversos ataques ao consenso que acontecem com um terço da rede. E ali do Finance, já tem, já teve, agora diminuiu um pouquinho a relação, mas está ali na casa do um terço. Então o Ethereum 2.0 está muito pior que o Bitcoin, que o próprio Ethereum atual. Do ponto de vista, isso não deve ter entrado no cálculo dos caras aqui. Eles estão utilizando o coeficiente Nakamoto que fala 51%, né, maioria da rede. Mas eles não devem ter considerado os tipos de ataques de um terço da rede. E aí, cara, a gente tem uma única instituição ali do Finance que seria capaz de controlar o consenso da rede do Ethereum 2.0, caso eles quisessem. Não. Isso foi coisa que a gente viu aqui na live. Isso não deve ter entrado no relatório dos caras aqui. Né? Então... Tá interessante, né? E aí os caras fazem um grande estudo aí, fala sobre vulnerabilidades, falam dos protocolos que não são criptografados, o que poderia ser feito, né, de interceptação dos dados, ou negação de serviço para alguns dados, tal. Ataques outros, né? Ataques de DOS, ataques de cyber, ataque onde você se finge ser um validador, alguma coisa assim, né? Para ganhar influência na rede. Aí ele volta para a rede do Bitcoin. Sobre delay da rede, probabilidade de fork e hash rate necessário. Né? Os caras fazem diversas relações aqui. O que mais que eles vão falando? Distribuição. Power law. Eu não sei o que é power law. Não, nem li essa parte aqui do relatório. Consenso do Bitcoin com grau de distribuição. Distribuição observada e esperada. Eu não sei, eu precisava ler com calma o paper. Eu não li o paper com calma, tá? Eu deixo aí depois, eu vou dar uma lida com mais calma. Depois eu não tive tempo de ler. Ele compara as criptomoedas e relações entre as criptomoedas também em nível de distribuição. Cara, o relatório é legal. Em geral, esse relatório feito pela DARPA, junto com essa Trail of Bits, ela é interessante. Ela é muito interessante. Saiu agora, em junho. Eu preciso dar uma lida com calma, tá? Eu parei, o que aconteceu? Eu parei muito na parte do coeficiente e acabei não dando continuidade no restante do relatório. Porque quando eu vi que eles estavam levando em consideração só o número de validadores, eu achei que era muito fraco. Porque eu já tinha visto esse post aqui, ou posts parecidos, que quando você vai determinar o nível de descentralização, você não pode olhar só para a descentralização dos validadores. Até a descentralização de quem comita código, dos desenvolvedores, quem bota código para dentro da rede, é importante olhar. Né? E aí eu quis fazer essa correlação, eu fui lá resgatar esse texto aqui para poder trazer essa correlação para vocês. Bom, tem umas informações aí, só genéricas de mercado. Tether. Tether lança GBPT. Tá lançando Tether no Reino Unido. O USDC flipa volume de Tether no Ethereum. E Cardano faz um anúncio público dizendo que vai atrasar o próximo hard fork. Libra esterlina. GBP. Dinheirinhos lá do Reino Unido. Então,
Cardano, a galera tá pá com Cardano, que vai atrasar o roadmap de novo. Os caras vieram falar que é para fazer direito e tal. Então, por isso que eles vão atrasar a entrega do roadmap. E fala que o desenvolvimento não vai ser acelerado, vão continuar fazendo e tal. Então, pra galera que tá triste com Cardano, que disse, ah, não, a Cardano é stablecoin e tal, aparentemente vai atrasar mais uma vez aí. E eu queria chegar aqui, cara, foi uma... Bom, eu trouxe um conceito que eu tô ligado que foi meio pesado, pô, falei de criptografia, o que aconteceu na Mega. Aí fala sobre taxa de descentralização dos blockchains, baseados em diferentes métricas. Eu acho que a DARPA, nesse sentido, pode ter pecado um pouquinho. Complementei com a minha visão, que eu acho que precisam ter mais outras métricas sendo verificadas para você definir se o protocolo é efetivamente descentralizado ou não. Tá? Eu acho que o documento deles está muito bom. Não acho que o documento está ruim. Eu acho que o documento está muito bom da DARPA. Mas se a gente precisava considerar outros dados também. Eu acho que complementa aquilo que eles colocam lá naquele documento. Precisa de um pouquinho mais de informação para complementar. Tá? Então levem isso em consideração quando vocês forem fazer suas análises sobre o nível de descentralização de uma moeda. Não olha só para nó ou minerador. Tem que olhar também para dev, número de clientes, tamanho do ecossistema, juntamente com a distribuição das moedas, transações, tal, tem essas outras coisas para serem observadas também. Tá? Eu acho que isso eles pecaram um pouquinho no relatório. Podia estar mais completo, não é mais bem elaborado. Está muito bem elaborado, eu acho que poderia ter mais. Eu queria falar com vocês, essa outra parte também é pesada, vou tentar passar rápido, prometo. A produção está levantando cartaz aqui, já falando 3 horas. Mas é o seguinte, vou tentar passar rápido. A Uniswap comprou uma plataforma que é um agregador de NFTs para que você possa comprar ou vender diversos NFTs em apenas uma transação. Tá? Então os caras fizeram uma plataforma, ao invés de você ir lá no OpenSea e pagar fee uma vez para cada NFT que você quer comprar, você usa um agregador. Escolhe os NFTs que você quer, o agregador faz a compra de todos esses NFTs, você faz só uma transação na rede, só uma, através de smart contracts, você faz só uma, e aí você economiza uma porrada de fee, porrada, né? Então, a Uniswap, ela quer entrar no mercado de NFTs em definitivo, adquire o agregador, o Genie, né? Principalmente para seguir os passos da OpenSea, que se adequa a um novo protocolo. Então a coisa parece ser bacana, muita gente feliz. Falou, nossa cara, o Genie é maravilhoso, o cara parece um OpenSea. Eu vou lá, marco os NFTs que eu quero, faço só um pagamento para a rede, ele compra todos os NFTs, me transfere. E cara, que maravilha, que mundo de unicórnios maravilhoso. Beleza, mas aí, o que aconteceu? Um cara chamado Mika Zouto, é um cara que faz análise de smart contracts e tal, ele foi fazer uns comentários sobre a aquisição do Genie e algumas coisas que ele viu nos smart contracts da versão 3, da Uniswap, mas mais focado no Genie, que é o quê? Esse Genie, a plataforma que a Uniswap comprou, ao invés de ser descentralizada, ela se mostrou extremamente centralizada. E o comentário que o cara faz é da Uniswap, ao invés de ir na direção da descentralização, ela vem na direção da centralização. Apareceu uma mensagem vermelha lá. Podia responder meu bom dia? Bom dia, senhor Bitburger. Eu não tinha visto o senhor por aí. O senhor mandou... Nem tinha visto. Quando é assim, você quer chamar a atenção? Manda o bot falar, mano. Eu tô pagando aí a Savrina
e o Ricardo para ficarem comentando as coisas que vocês mandam aqui no chat, né? Então, bota os bots para trabalhar, mano. Eles estão descansando aí, né? Vamos combinar. Então, o que que acontece? Você nunca vê minhas mensagens. Ih, ó lá. Ó lá. Quer ter uma DR agora, ao vivo. Bitburger. Agora não. Né? Ainda dei meus 10, 9 meses de sub. É verdade. Nasceu mais um mineradorzinho aí. E, aparentemente, nasceu chorando. Né? Nasceu esperneando. Né? Meu Deus. Mais um filho chorando. SSBRL vai querer criar o sindicato dos bots. Vai, certeza. Eu tô ferrado com os bots aí, né? Ricardo. Olha lá, falei dos bots aí já. Né? Ricardo já até apareceu aqui hoje mais cedo, né? Manda nudes que ele responde, né? Não é bem assim que funciona, não. Pode ser que eu veja os nudes, cara, aí, tipo, né? Entre em depressão. Né, assim, pô, né, de repente vai saber. Então, assim, pode ser que não funcione, pode ser que a estratégia funcione invertida aí. Mas vamos lá falar da Uniswap, vamos focar no conteúdo aqui, ó. O que que acontece aqui? Olhando pro protocolo Gini, pros smart contracts do Gini, eles têm um monte de funcionalidades que funcionam apenas com Only Owner. O Only Owner é o cara que chama e que executa as funções no smart contract. Tá? E, cara, um monte. Olha lá. É, setar o approval, adicionar afiliados, alterar os filiados, determinar os fees, determinar se o NFT tá livre para trade ou não. E várias coisas. Pode ver aqui, tá tudo Only Owner. Only Owner, Only Owner, Only Owner, Only Owner, Only Owner. Só que o Only Owner significa que só o cara, o dono do smart contract, pode executar essas funções. E são funções muito importantes. E aí você vai olhar pro Owner. Ei, caramba. Cadê aqui, ó? Gini. Aí eu vim aqui abrir uma das transferências grandes que teve aqui. Pra encontrar o smart contract dos caras. Encontrei o smart contract do Gini. Ó, Gini Swap. É esse smart contract aqui. Fui lá olhar no contrato. Aí fui olhar no contrato e falei, quem é esse owner? É uma DAO? É uma multisig? É um smart contract? O que vocês acham? Qual a aposta de vocês? Ou é a wallet de uma pessoa? Bom, quando a gente dá um read contract, tô lá no Gini Swap. Tô no smart contract do Gini, né? Aqui eu posso ver o código. Posso ver o código de várias coisas aqui. Ó, only owner, o setup é feito só pro cara. Tem outras coisas estranhas que a gente vai discutir aqui, né? Only Owner, aqui de transferência, reentrância, mercado, Only Owner, setar o status do mercado, tal, tudo, mano, tem muito Only Owner aqui. Beleza, antigamente era muito normal. Mas aí vamos olhar quem que é o Only Owner. Vem aqui em Read Contract, opa, vocês conseguiram ver? Read Contract, Owner, a maior parte dos smart contracts mostra quem é o dono do smart contract. É esse endereço. Aí você olha para o endereço e fala, tá, mas pode ser um smart contract? E se for uma DAO, é um problema? Já falamos mais cedo sobre isso. Se for uma DAO, talvez não seja um problema, porque um monte de gente vai definir se aquela chamada, a funcionalidade, de repente colocar o NFT à venda, né? Setar os fees da plataforma. Se é a comunidade fazendo, ela definiu, vai para votação, comunidade aprovou, beleza, como é, de repente, no Aragon. Então, tem esse endereço aqui, e só de olhar para o endereço, a gente não tem como saber se é um smart contract, ou se é uma DAO, ou se é uma multisig, ou se é
a wallet de uma única pessoa. Aquela que tem a chave privada. Também chamada de EOA. No Ethereum, vocês vão ver muito esse termo. EOA, que é External Owned Address. External Owned Address é o endereço cujo proprietário é externo à rede. Não é um smart contract, é uma pessoa com chave privada. Então vamos entrar nesse endereço. Quando a gente entra nesse endereço, tá? Olha só, esse endereço aqui é um endereço de contrato. A gente veja no Etherscan que ele mostra para a gente que é um contrato e ele até tem um campo contrato. Tem eventos acontecendo, podendo ser acompanhados. Ele é um contrato. Tem funcionalidades de contrato, tem código, né? Mas quando a gente entra no endereço do owner, a gente vê que não tem nada disso. Então, isso mostra para a gente que quem define a maioria das funcionalidades críticas do protocolo, do Gini, que foi adquirido pela Uniswap, é apenas uma chave privada, que está na mão de alguém, e não é nenhuma multisig. Porque as multisigs também são smart contracts no Ethereum. Não é nenhuma multisig. Então, olha só para onde a gente está indo. O próprio Uniswap, quando foi de Uniswap 2 para 3, já começou um certo nível de centralização em algumas funcionalidades dos caras. Aí os caras começam a adquirir projetos extremamente centralizados, porque as funções críticas são feitas por uma única pessoa, um único dono. A gente tem que começar a questionar qual caminho, para qual lugar que a Uniswap está indo. A Uniswap está caminhando em direção à centralização ou não? O quão vale dizer, compramos uma plataforma que faz um agregador de NFTs. Beleza, mas é um cara que pode perder a chave privada ou pode ter uma dor de barriga e aí o protocolo inteiro é comprometido. Inteiro. E é nesse sentido que esse cara monta essa thread no... Tô colocando o QR Code pra vocês. Esse cara monta essa thread falando, cara, um monte de funcionalidades é tudo only owner. E tem uma outra coisa que é muito estranha aqui, que o cara não gosta de ver. Por que que tem funções específicas para os CryptoPunks e para os Mooncats? Por que que esses caras, num ambiente descentralizado, eles têm algum tipo de preferência no protocolo? Também é um precedente que não é legal, é um sinal que não é bom. O tratamento tinha que ser equalitário para todos os participantes da rede. Mas, aparentemente, essa rede Gini, ela faz discriminação entre determinados tipos de NFTs. Com determinados smart contracts. Pode ser que eles tenham características específicas para serem incluídas? Pode. Mas isso também pode ser que esses caras aí estejam sendo privilegiados dentro desse protocolo, dentro desse ecossistema. Né? Então isso não é legal. Tá? Então ele fala aqui, ó. Ele fala que a melhor parte é que o owner do Gini é um EOA. Eu trouxe para vocês aqui também, para quem tiver dúvida, quiser ler mais sobre tipos de wallets. E ele fala por que que as wallets EOA, as External Owned Addresses, elas são um problema para o futuro do blockchain. Porque no passado era muito normal você criar as coisas e colocar você ser o proprietário, né? Você ser o dono, você subiu, você fez deploy e tal. Só que hoje, se a gente quer um mundo de finanças descentralizadas de fato, com as DAOs aparecendo, cara, não, os smart contracts não podem mais serem controladas por wallets, por uma chave privada de alguém. Que alguém vai lá e chama a funcionalidade por conta própria, que a chave privada está na MetaMask no computador de uma pessoa. Não pode, cara. Não pode. A decisão do uso de uma funcionalidade num ambiente descentralizado tem que acontecer através de uma DAO.
No máximo a Multisig. Por que a Multisig não é tão boa? Porque na Multisig, você ainda define quem são os participantes daquela Multisig e você não dificilmente vai trocar. Agora, numa DAO, você está dizendo que a tomada de decisões ela é absolutamente descentralizada e que deve ter participação da comunidade para aprovar cada vez que uma funcionalidade daquela é chamada. A comunidade deveria aprovar, aprovar, manipular, colocar a proposta, alguma coisa assim. Tá? Então isso ela pode gerar um precedente muito ruim aí para a Uniswap e a gente tem que ficar de olho. Agora, mais aberto do que nunca, prestando atenção, o que esses caras estão aprontando, para onde eles estão indo, qual o caminho que a Uniswap está seguindo aí para o futuro. Que não me parece uma coisa muito interessante. Beleza? Eu tinha falado, acabei falando no começo da live, mas tá aí então, diferença, o que é uma EOA, por que ter uma chave privada talvez não seja tão desejável mais hoje em dia para controlar os smart contracts. É melhor deixar isso para uma DAO fazer. Né? Investimentos. Deixa uma DAO fazer. Toma a decisão com a sua comunidade. Mesmo que a sua comunidade seja só a sua empresa. Sejam poucas pessoas. Agora, é muito ruim quando a Uniswap, para entrar no mercado de NFTs, adquire um protocolo que tem um nível de centralização tão alto. Uma única chave privada manipula, liga e desliga o protocolo inteiro. Exatamente, B2 Hitman. Vai dar um trabalho monstruoso para os caras refazerem isso aí. Monstruoso. Vão adequar? Não sei, vão só incorporar e, beleza, tá funcionando, vai ficar assim? Não é o desejável. Não é o desejável. Então, galera, de conteúdo, era isso. Hoje foi tenso, hein? Hoje foi tenso. Vamos combinar que teve conteúdo denso aí. Conteúdo denso. Mas tem conteúdo. Morning Crypto tem conteúdo. Pra caramba. Então, finalzinho de live, a gente vai fazer rapidinho a nossa corrida de cavalos. Estamos aí na nossa Shitcoin Horse Racing do episódio 251 do Morning Crypto. Estamos caminhando ao final aí do nosso episódio de hoje. E vocês poderão escolher qual a shitcoin, criptomoeda, Bitcoin, altcoin, memecoin vai poder montar o seu cavalinho hoje, né? Para isso, basta escrever aí no chat, cavalinho. Lembrando que a criptomoeda escolhida é ela que altera o comportamento do seu cavalinho baseado na performance da moeda no último dia, na última hora, no último dia, 7 dias, 30 dias ou 60 dias. Vale qualquer uma das moedas do top 100 do CoinMarketCap. Então vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher a criptomoeda que vai montar o seu cavalinho. Podia rolar dancinha do Ed. Que mané dancinha, mano. Dancinha. Então, o primeiro a escolher é Afonso Neto. Afonso, qual criptomoeda vai pilotar o teu cavalinho aí? Bullshits Vision BSV. Porra, mano. Os caras já chutam o pau da barraca. Vai lá e queima o cavalo. Eu odeio o cavalinho branco, né? Você odeia o cavalinho. Caramba, mano, o cara foi lá e, pô, mano, jogou BSV no cavalinho, cara. Pô, isso aí devia ser criminalizado, mano. Que é isso, velho, isso é maus tratos com o cavalinho. Vamos ver quem vai pilotar o segundo cavalinho. O Helton, novamente, Helton, que sorte, mano. Manda pra gente aí qual a criptomoeda que vai pilotar o teu cavalinho hoje. Coitado pé de pano, né, Paulo Varasquim? Coitado pé de pano, cara. Ô, cavalinho branco histórico, né, pé de pano? FTM? Então vamos, o cavalinho verde vai ser montado por FTM.
Vamos ver quem mais. Que rufa os tambores. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho verde? É o Balestro que vai escolher. Manda pra gente, Balestro. Qual criptomoeda tá na tua agulha aí pra gente jogar no cavalinho verde? Uni. Ah, então o cavalinho vai virar unicórnio. Aqui, esse voa, hein? Esse voa. É, cavalinho é unicórnio. Cavalinho verde é unicórnio agora. Esse vai voando. Todo unicórnio tem asa, não tem? Ou só tem córneo? Acho que todo unicórnio tem asa, não tem? Eu nunca vi um unicórnio que não tem asa. Bom. Cavalinho caramelo. Cavalinho caramelo. Quem vai pilotar o cavalinho caramelo? Ai, caramba. O John HMTW. John, manda pra gente qual é. Qual é? Doge? Então vamos de Doge. Doge. Doge no cavalinho caramelo, cara. Então, olha só. Já estão abertas aí. Ó, se você acha que o cavalinho da Bullshit Coin Vision vai ganhar a corrida, né? O cavalinho branco, exclamação bet branco. Se você acha que é FTM da Phantom, é exclamação bet azul pro cavalinho da FTM. Exclamação bet verde se você acha que o cavalinho unicórnio vai ganhar voando essa corrida. Exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos se você acha que o cachorro vai ganhar a corrida. É um dog, né? Meteu a Doge lá e vai correr de cachorro. Já viu, né? Corrida de cachorro. Então, primeira volta, eu fecho as apostas. Que vença o melhor cavalinho ou o melhor cachorro da corrida. E é dada a largada! O cavalinho da FTM nem conseguiu sair. Mal saiu e Doge dispara na frente, sendo seguido aí pelo unicórnio da Uni. E a corrida tá acirrada, Doge tá querendo chegar, mas vem o cavalinho branco do BSV e passa à frente de todo mundo. Doge vem passando, pegando a segunda colocação e BSV em primeiro lugar. Doge tá tentando conquistar a posição de volta. E como que vai ficar de fechar aqui as apostas? Mas Doge tá chegando, tá diminuindo a diferença aí entre BSV. E tá chamando, tá chegando. Doge BSV em primeiro, Doge em segundo, terceiro lugar, o cavalinho unicórnio em quarto lugar. Cara, essa FTM, mano, não vai conseguir completar a corrida. Última volta, cavalinho da... Nossa, mano, o unicórnio disparou, mano. O unicórnio resolveu voar na última volta. E o cavalinho unicórnio tá chamando, tá chegando e vai passar... Vai passar, não, cavalinho do BSV em primeiro lugar, segundo lugar, cavalinho unicórnio, ninguém mais pega, essa do BSV, ninguém mais para, segundo lugar, cavalinho unicórnio, terceiro lugar, o cavalinho marrom, cavalinho caramelo, em último lugar, mano, eu não sei nem que volta que tá a desgraça da FTM, eu vou até resetar, cara, vou até resetar, ó, vou pagar... Cavalinho branco ganhou. Não vai chegar, mano. Não vai chegar. Ganhou o cavalinho branco. Tá na segunda volta. Você tá de... Bom, resetei. Resetei. Que é isso, cara. 20% apostou. Foram 5.300 bloquitos de 15 participantes. 20% apostou que seria o cavalinho branco. 53% achou que seria o cavalinho verde. Cara... Bullshit Coin Vision ganhou a corrida, mano. Que triste, velho. Que triste. Tá pago. Paga marreco. Passem os seus bloquitos. Quem apostou em Bullshit Coin Vision levou. VAR, né? Chama o VAR, mano. Nossa, que desgraça de corrida, velho. Que vergonha. Que vergonha. Só por conta disso... Só por conta disso, a gente vai ver a variação amanhã. Denuncia, o cavalo azul não foi alimentado antes da corrida. Pelo jeito, além de não alimentar, deixaram o cavalo amarrado, né? Meu Deus.
Amanhã, então, a gente vai olhar a variação da Uni. Já que puseram um unicórnio para correr, então já está aberto, inclusive. A variação da Uni estará positiva ou negativa no próximo programa. Será que... Vamos ver como que está a Uni agora? Principalmente depois das notícias aí de possível centralização ou aquisição de NFT. O que será? O que será? Olha só, mano. Nas últimas 24 horas a galera tá feliz com o Uni, hein? 10% aí. 10%. Mas ficou próximo. Eu acho que BSV deu sorte. Cara, acho que foi muito no aleatório, assim. Deu muita sorte. Pra valer. Mas o Uni tá disparado aí, ó. 10% de ontem pra hoje. A aquisição da plataforma de NFTs, tipo, pro mercado cripto, dane-se se é centralizado ou não. Dane-se. A galera só quer ver... Atualizar a live para sorteio de Satocona. Isso, exatamente. Agora a gente vai ter o sorteio de Satoshi. Serão 2.251 Satoshis. Lembre-se de atualizar a live. Mete um F5 aí, né? Dá um refresh na página aí, no aplicativo. Só para você conseguir colocar os Satoshitos aí. Lembra de atualizar a live. Então eu vou subir aqui o contador de 45 segundos. Tá na tela o contadorzinho. E em 40 segundos eu abro, faço o sorteio. Olha lá, 33 segundos. Deixa eu pôr o relógio aqui, ó. Relógio tocando. Relógio tocando. Se você quer participar do sorteio de Satoshis, toda live, todos os dias, tem sorteio de Satoshis para vocês. Hoje são 2.251 Satoshis, mais 15 segundos aí para você colocar o seu Satoshitos no chat. Na hora do sorteio, pessoal, atualizem a live no Alt F4, por favor. Olha o alastro. Olha o alastro. Não dá Alt F4 não, que tu vai fechar a live. Que rufe os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshis da live de hoje? Mas é ele, meu xará! Meu xará, Edilson! Parabéns, cara! É tua hoje! Levou o Satoshitos aí, ó! O Satoshitos, levou o Satoshis da live de hoje! Só precisa se pronunciar, né, Edilson? Edilson, tá acabando a música, eu vou ter que botar o relógio. Relógio tocando, cara. Edilson, tem que tá aí, mano. Cara, se o relógio parar de tocar, eu vou ter que sortear outro, mano. Eu vou ter que sortear outro, cara. Olha lá, vai racasar mesmo. É regra do chat, cara. Tem que tá no chat na hora do sorteio. Ixi, mano, é 3. É 2. É 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do sorteio de hoje? Racasou, Edilson! Sábio! É o Sábio C. Mendes! É esse cara aí, mano! Sábio, você tá no chat, Sábio! Tem que tá no chat, mano! Tem que dar um alô! Tô aqui! É eu! Tamo junto! Oi! E aí? Apareceu! Apareceu! O chat já tinha mandado a contagem regressiva, mas Sábio apareceu! Já era seu, já é, sabe? Já é. Tô mandando pra ti neste exato momento aí na Twitch, por sussurro. Criptomoeda. Bitcoin. Cadê? Que é isso? Criptomoeda. Pois é, tô mandando aqui pra você, sabe? Neste exato momento, o link pra você resgatar o seu Satoshis. Pra resgatar o Satoshis, Basta ter uma wallet aí na Lightning Network. Eu normalmente recomendo a Zibid, que é uma wallet bastante conhecida, salvo feita aqui, por Brazucas. Tem uma... Aqui tem WB400. Não, não salva não. Não salva não. Bota, pega uma wallet da Lightning. Pode ser a Blue Wallet, pode ser a Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Zap Wallet, Breeze Wallet, Moon Wallet, a Zibid, que eu acabei de falar. Sabe, pode ser a Bipa. A palavra dos 14 pastores dos octilions sagrados não, por Deus. Não, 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 não. Não entrega, não.
Ah, então pode utilizar qualquer wallet da Lightning Network para você poder resgatar o seu Bitcoin, seus satoshis, né? Suas fraçõezinhas de Bitcoin. E eu tô te mandando neste exato momento os seus bloquitos também, né? Porque ganha não só o Bitcoin, mas ganha os bloquitos também. São 4.502 bloquitos. Bastante bloquito aí para você. Tá entregue, tá pago. Esteja pago. Cara, a Zibidi é muito boa, viu? E ela ainda te dá uma gamer tag que facilita o envio de satoshis aí pela Lightning Network. Quebra o mó galhão. Super recomendo a Zibidi. Super recomendo a Zibidi. Tá? Baixa ela. É zbd.gg. Você entrar. zbd.gg. Tá? Entra aí que ele vai te dar o link para você poder baixar. Paulo Varasquim perguntou, como faz para comprar essa camiseta do bloco? Ó, para comprar essa camiseta do bloco, se você não fizer você mesmo a sua, que pode fazer também, né? O logo é livre para usar, para fazer. Você pode adquirir a camiseta do bloco aqui, ó, em loja.edios.com. A gente tem a lojinha de acessórios do bloco, que tem não só a camiseta, mas tem mochila, adesivos, moletom, caneca, chapéu, calça, meia. Tem boné, tem uma jersey aqui de time, caneca preta, touca, boné. Tem uma porrada de coisa aqui do bloco. Camiseta masculina, camiseta feminina, calça masculina. Tem bastante coisa aí, tá? Você pode escolher se sai da Europa, se sai dos Estados Unidos, dependendo do lugar que você preferir. Bom dia, Alexei. Bom dia, bom dia. Então, fiquem à vontade. Óbvio que sempre ajuda, né? Eu recebo uma comissãozinha, pequena comissão, mas eu recebo uma comissãozinha por cada venda. Então, ajuda a gente aí, cada compra que é feita aí na lojinha do bloco, tá? Já ajuda bastante mesmo, pra valer. Fiquem à vontade. Fiquem à vontade. Compro, posso enviar com desconto do FI? Eu compro por 1 bilhão de Shiba. Olha lá os caras, mano. Posso fazer desconto FI, tá? Desconto FI, que beleza. Olha lá. Então tá aí, tá aí. O que é isso? Sábio, seja sábio. Não socializa nada, não. A galera, acaba a live. A galera vira tudo socialista aqui no Morning Crypto. É inacreditável. Todo mundo fica horrorizado. Cara, olha o que os caras estão fazendo. Olha esses governos. Olha esses... Ah, tudo. Mas na hora que faz a distribuição do Satoshis, cara... Arroba a galera quer tudo socializado. Posso pagar com Shiba? Ai, Aline Peixoto. Não. Esses aqui não, cara. Se você quiser mandar a Shiba pra minha infelicidade, se você quiser tornar meu dia... mais triste, você pode fazer um donate com Shiba, não tem problema, tá? Aí na própria Twitch tem lá doar com criptomoedas e a plataforma que eu uso aceita Shiba. Aceita. Então, assim, tecnicamente eu aceito Shiba como meio de pagamento, mas saiba que se mandar e colocar o nick, vai ser taxado, tá? Vai ser banido. Tá banido. Hashtag tá banido, não tem ideia. Mas fico agradecido aí pela Shibas, caso mande, sem sombra de dúvidas. Qualquer apoio, qualquer sub, qualquer donate, qualquer bits, ajuda muito. Ele holda que eu sei. Holda nada, cara. Aqui não tem hold de Shiba de jeito nenhum. Não deixo nem isso chegar perto. Pra não ter risco, né? Pra não ter risco. Beleza, galera? Então, nossa, hoje a live foi densa. A live foi densa. Vou ver se depois eu tiro um tempo pra fazer uns cortes aí e mandar pro Marcelo. Porque, cara, os três conteúdos super densos aí da live de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu super agradeço aí os subs, agradeço. Estamos com 59%, hein? Estamos a quase 60% das inscrições pro sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition que a gente vai fazer. Né? Alguém clipa isso. Mas é muito alastro, né? Vocês querem ver ascensão e queda do influencer. Ascensão e queda do influencer. Né? Minha reputação, tenho uma reputação a zelar, tá?
Opa, meu, obrigado, cara. Completou aí, ó, 60%, 270. Obrigado, Fábio. Acaba de dropar aí 5 subgifts pro Defur, Santizu, CA2 Software, Mago Bessa e o Washington TW. Agradeçam, Fábio Oliva, aí, pelo subgift. Vocês se tornam membros do bloco. Vão poder participar do sorteio da Ledger. Não, não tá aqui, né? Não tá nem aberto ainda. Vão poder participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Edição limitada, não tem mais no mercado, super rara. Vão poder participar. Não tomam mais AD. Não tomam mais AD. Podem participar da DAO se quiserem. Mineram bloquitos mais rapidamente. Tem mais chances aí nos sorteios, né? Porque os sorteios aí tem mais chances quem é inscrito. Não terá sorteio da LED. Não, a tua já tá a caminho. A tua já deixa de ser egoísta. A tua já tá a caminho. Já deve estar chegando já. Se bobear, já até recebeu. Não sei se recebeu. Não tenho ideia. Mas deve estar, cara. Deve estar em vias de. Se não recebeu, deve estar muito em vias de. Né? Sai aqui do norte das Europa, né? Você sabe, daqui até Curitiba, até chegar rápido. O problema é de Curitiba até tua casa. Essa que não chega nunca. Curitiba que é uma desgraça, mano. É uma desgraça. Mas então é isso, galera. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto, quinta-feira. Lembrando que sexta-feira teremos Watch Party, de um conteúdo super estranho aí que queremos ver qual é do comentário. Obrigado pela sua audiência. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até amanhã. E tchau, galera. Amo vocês. Obrigado por tudo. Fui.